Boa noite, todos os presentes no plenário desta casa, todos que estão nos assistindo via transmissão online, senhores vereadores, havendo coro regimental e sob proteção de Deus, declaro abertos os trabalhos dessa sessão ordinária relativa ao primeiro período legislativo da primeira sessão legislativa da 17ª legislatura, para discussão e deliberação sobre as matérias constantes da ordem do dia. Dando prosseguimento, passamos ao espaço destinado ao momento bíblico. Convido o vereador José Heraldo Soares, vereador Peri, para proceder à leitura bíblica no Salmo 16. Salmo. Salmo 16. Excelentíssimo de Davi, guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. A minha alma disse ao Senhor, tu és o meu Senhor. Não tenho outro além de ti. Sigo aos santos que estão na terra e ilustres que quem está todo ao meu ver, aos meus redores. Se multiplicarão aqueles que oferendas a outro Deus. Eu não oferendei as suas libações de sangue, nem amarei o Senhor, o seu nome nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança, é o meu cálice, tu sustenta a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor, que me aconselhou até o meu coração me ensina de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que ele está à minha mão direita, nunca vacilarei. Portanto, está alegre o meu coração e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura, pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja corrupção. Far-me-ás ver a vareda da vida, na tua presença a abundância de alegrias e de a tua mão direita há delícias perpetuamente. Obrigado, vereador Peri. Conforme ata da última sessão realizada nesta casa, enviada por WhatsApp aos nobres edis, submeto à apreciação do plenário o teor da ata. Os que estiverem de acordo permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado. Poder Legislativo da cidade de Sombrio lamenta a perca do pastor Humberto, aos 54 anos, pai do jornalista Norton, e no mesmo momento concedo o espaço de 10 minutos para o senhor pastor Wilson de Souza para explanar sobre o projeto de lei número 039 de 2021 em trâmite nesta casa legislativa, que pretende aprovar o dia do pastor evangélico no calendário municipal. Está aqui nesta noite, na nossa Câmara Municipal, Sombrio, na presidência do nosso amado Jean Albino, da casa, e em nome do nosso vereador Jonas Dávila, que nos formulou esse convite, para estarmos aqui num momento tão nobre, onde esta casa está reconhecendo o trabalho eclesiástico da liderança pastoral. Primeiramente, eu dou honra e glória ao nome do nosso Deus, porque a Ele devemos todas as coisas. E também reconhecendo a todos os nossos vereadores por ter aprovado esse lindo projeto e reconhecer o trabalho dos pastores aqui na cidade de Sombrio. Quero cumprimentar, em nome de todos os demais pastores, liderança,
nosso presidente do conselho, pastor Roberto, né, que Deus abençoe, em seu nome, todos os demais aqui presentes. Eu represento a Igreja Assembleia de Deus, que já estamos aqui caminhando há 60 anos, instalado aqui na rua Alberto Santos, junto ao centro da cidade, onde fui designado pela nossa convenção catarinense para trabalhar na cidade de Sombrio. Eu vim da cidade de Imaruí, bem junto ali a Imbituba, e vai caminhando para 3 anos que venho trabalhando aqui nesta cidade. Cidade querida, abençoada, povo amável, que eu tenho me sentido aqui em casa e já até me projeto, quem sabe, se assim Deus permitir no futuro, quem sabe ser um sombriense. Meu título já está aqui, inclusive. Muito bem. Dentro da nossa denominação da Igreja Assembleia de Deus, eu sei que nem todos às vezes conhecem o trabalho que é feito dentro dessas instituições, que é tão importante sobre cada cidade, sobre cada município. Mas como estamos aqui dentro de um projeto para dizer sobre a origem, o dia do pastor, por que começou, eu procurei trazer uma anotação dizendo por que é comemorado o dia do pastor. Conta-se a história que foi no dia 5 de maio de 1955, quando alguns pastores batistas que entraram para sua jubilação, para a reserva pastoral na área eclesiástica, e tinham então o seu sustento de forma limitada, trazendo algumas dificuldades para sua sobrevivência e família, visto que havia dado seu tempo de vida na obra eclesiástica. Mediante isso, um concílio de pastores resolveram, então, fazer uma caixa beneficente para dar sustento a esses homens que já estavam cansados do seu trabalho pastoral e poder manter-se. Porém, começaram a dar o nome, então, de Junta Beneficente. Aqui é a nossa Junta Beneficente, onde se mantém a liderança eclesiástica. Mas chegaram a uma conclusão que o nome não era tão agradável a todos, e resolveram, então, dizer, por que, já que tratamos de liderança pastores, não ser dado o nome para o Dia do Pastor? Então, aí começou a iniciativa, a comemoração do Dia dos Pastores, que se acontece todo segundo domingo do mês de junho de cada ano. Um pouquinho, rapidamente, um pouco da história, para que todos possam saber quando iniciou, no ano de 1955. Aqui na Igreja Assembleia de Deus, temos um trabalho muito relevante, que tem somado dentro da sociedade. Nós temos missionários mantidos pela igreja aqui de Sombrio, na África. Sustentamos mais de 200 crianças na África, mensalmente, religiosamente. Lá está o nome de Sombrio. O ano passado, o nosso coordenador Carlos Borges, eu creio que esta casa conhece Carlos Borges, parceiro de vocês, juntamente com o Ílio e o Davi, eles estiveram lá na África, levando a nossa bandeira sombriense e compartilhando com o pão com aquelas crianças muito necessitadas. Nós estamos na Índia também, fazemos um lindo trabalho na Índia, estamos no Paraguai, Minas Gerais, estamos no Oeste Catarinense, aqui no litoral Praia Grande, e estamos também no Piauí. Então, nós temos procurado fazer um trabalho que possa alcançar vidas através da pregação do Evangelho e também de amparo social. Lá está a Igreja Assembleia de Deus de Sombrio. Eu creio que isso nos traz orgulho. Nem todos da casa, de repente, sabem ou tinham esse conhecimento, mas lá nós estamos representando a nossa comunidade, a nossa cidade de Sombrio. Aqui nós temos uma escola teológica. Nós damos formação no nível básico, nós damos formação no nível médio,
para se galgar, então, depois, uma pós-graduação em teologia. Tudo isso acontece no nosso tempo e é aberto a todos que desejarem fazer teologia conosco. Temos excelentes professores, inclusive um dos nossos professores é o pai do Marcos, que é o Paulo Ricardo. Nós também temos aqui assistência social. Nós mantemos várias famílias com sustentos, com remédios, fazendo a parceria aberto à comunidade. Fazemos isso mensalmente e temos tido grande êxito. Nós também estamos situados aqui em 14 bairros dentro da cidade de Sombrio. Nós estamos espalhados em vários lugares e hoje caminhamos aproximadamente 1.800 membros e congregados. Nós temos aqui formação de músico, temos uma linda orquestra. Quero deixar o convite aos nossos líderes da Câmara para nos dar esta honra de um dia passar conosco lá, será bem-vindo. E quem sabe nos levar até mesmo uma palavra de incentivo também, porque nós também precisamos de ouvir da nossa liderança que forma lei, que legislam nesta casa, para que a nossa cidade e todas as nossas comunidades possam sentir um bom amparo na área eclesiástica. Deixo aberto o convite ao presidente da casa e aos demais. Também estamos com a nossa orquestra formando todas as sexta-feiras. Eu estou contando rapidamente, meu tempo é 10 minutos, isso que falou? Então, tem relógio aí, tá lá. Pastor gosta de falar, tá? Muito bem, então nós temos 42 músicos, formação violino, cello, instrumento de sopro, de corda, e além disso nós damos uma disciplina. Disciplina não no sentido pejorativo, disciplina, caráter, formação, porque quando a música ela ajuda a tirar muito estresse. Nós temos jovens das comunidades que estão ali conosco, fazendo aula com o nosso maestro Maciel. Também nós estamos com uma escola de professores infantil. Nós damos formação para professores infantil, aqueles que querem trabalhar com criança. Nós temos excelentes professoras que dão toda uma didática, orientam sobre material, para que a gente possa orientar a criança dentro de uma vida cristã. Então, aí está um pouco do nosso relatório, do nosso trabalho. O nosso templo sede, ele comporta 674 membros. Lógico que nessa pandemia, nós estamos limitando devido para que a gente possa ter com mais segurança. Todavia, nosso trabalho tem sido em pregar na palavra, em levar uma palavra de motivação. Inclusive, nesse período de pandemia, todos nós tivemos que cooperar, fazer a nossa parte e pensar todos com o mesmo objetivo. Mas eu pude presenciar pessoas desesperadas. E eu tive na visita no meu gabinete pastoral uma pessoa que estava querendo se suicidar pelo pânico, pelo susto. Terminou meu tempo? Mais ou menos. Então, nós estávamos vendo o desespero, mas através de uma oração, porque aquela porta estava aberta. Hoje eu posso ver esta pessoa que está no nosso convívio. Então, a igreja tem o seu papel importante. E eu termino a minha fala, o que disse Paulo aos Hebreus 13, 7. Lembrai-vos dos vossos pastores, que vos falaram a verdade, a palavra de Deus, a fé dos quais imitais, atendendo para a sua maneira de viver. Obrigado por esta honra, obrigado pelo reconhecimento. Boa noite. Obrigado também, pastor Wilson. Leva o abraço do nosso legislativo, a todos os pastores e membros da Igreja Assembleia, assim como o pastor Roberto, está bem presente aí, para todos os membros da Igreja Quadrangular. Obrigado aí pela presença e pela representação de vocês aqui na nossa cidade. Dando continuidade, concedo espaço agora de 10 minutos para uso da tribuna ao senhor Edis Pereira dos Santos para falar sobre uma rifa que estão fazendo para tratamento de sua esposa, senhora Rosa Helena de Souza Espíndola dos Santos.
Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar o presidente da casa, o Jean Albino, e estender meu cumprimento a todos os outros vereadores, a todos os presentes. Gostaria de fazer uma breve apresentação. Meu nome é Edis Pereira dos Santos, sou morador do bairro São Luís há 35 anos. Tá? Sou pai da Eduarda Espíndola dos Santos e marido da Rosa Helena de Souza Espíndola dos Santos, que é pela qual eu estou aqui hoje. No mês de abril de 2000, no caso há um ano e dois meses atrás, a minha esposa foi diagnosticada com aplasia medular severa. Esse problema de saúde, a medula dela não produz sangue, e o pouco, produz muito pouquinho, e o pouco que produz, o próprio organismo rebate. Então, a plaqueta dela sempre está em torno de 18 mil, 20 mil, por aí. E o ideal no ser humano é 150 mil, é o mínimo. Então, ela está quase com 10% apenas. E isso causa... A imunidade dela é sempre baixa. Então, ela não pode pegar nenhum tipo de gripe, nada. Né? Ela está isolada, praticamente há um ano e três meses, ela está isolada. Do mês de abril a mês de junho, eu fiquei internado com ela no Hospital São José em Criciúma, para começo de tratamento, e desde então a gente está fazendo um tratamento nela. Ela foi qualificada para fazer o transplante de medula, que ela, a irmã dela é compatível. Só que, por motivos do medicamento que ela toma para o problema dela de plaqueta, da medula, sobrecarregou o rim. Aí ela não vai poder fazer o exame agora, o transplante agora, por causa do rim. E o meu objetivo de estar aqui é porque essa casa representa a sociedade sombriense. Né? Então eu vim aqui, o meu objetivo de estar aqui é pedir o apoio dos vereadores, da sociedade, a divulgar a minha rifa, aqueles que não puder comprar, pelo menos me ajude a divulgar, porque essa rifa é para angariar os fundos para o tratamento dela. Semana passada, um médico do rim deu um medicamento para ela que custa R$8 mil. Eu fiz o pedido para o Estado não deu, porque ele é um medicamento novo e não se encontra no SUS ainda, eu tenho que fazer via judicial, mas até vir eu tenho que comprar, não posso deixar ela sem. Né? Então esse é o meu objetivo. Eu trouxe aqui, daí eu fiz uma rifa, tá? Para angariar fundo para ela, eu fiz uma rifa. E devido à pandemia, hoje em dia andar com um papelzinho de um lado para o outro é meio complicado. Então eu resolvi fazer uma rifa online. Tá? Então pessoas de qualquer lugar, até da sua própria casa, podem comprar a rifa. Eu vou mostrar aqui para vocês conhecerem a Rosa Helena. Tá? Essa é minha esposa aqui, ó. Então eu fiz a rifa online. Para aqueles que nos ajudar, em contrapartida, a gente vai sortear um terreno na Gaivota. Né? Para quem comprar a rifa, né? E for sorteado, vou disponibilizar um terreno na Gaivota. Né? Esse é o meu objetivo. O valor da rifa é R$50. Até eu coloquei um valor baixo para que eles, né, fique mais fácil, acessível para quem tem pouco recurso. E aqueles que têm mais, pode comprar uma ou duas ou três. Né? Eu vou disponibilizar, no link da sessão, eu vou disponibilizar o site e um videozinho curto de como se compra, e é bem facilzinho, né? Só é bem intuitivo ali o site. Certo? Eu gostaria de agradecer pela oportunidade. Muito obrigado. Obrigado também, senhor Edis Pereira dos Santos. Vereador João, tem... Não, pela ordem, presidente, gostaria só que a assessoria de comunicação dessa casa, se possível, usar as redes sociais da casa para que a gente possa fazer a exposição dessa campanha para a Rosa. Né? A gente conhece, você conhece também a situação, né? O problema de saúde dela. Então, acho que a gente poderia usar as nossas redes sociais, sim, para copiar o link, né, Marcos? Colocar o link e só para... Ok, presidente? Obrigado. Com certeza, perfeito. Depois o assessor de imprensa entra em contato ali com o senhor Edis para fazer esses trâmites. Dando continuidade, concedo agora o tempo de 10 minutos ao senhor Murilo Garcia,
que representa a educação, né, referente aos assuntos da educação, que vai apresentar aqui a Associação dos Servidores da Educação. Pelo tempo de 10 minutos, então. Professor Murilo. Primeiramente, boa noite a todos, boa noite ao presidente da Câmara, Jean Albino, a todos os outros vereadores e a todos aqueles presentes em casa também, acompanhando nós pelas redes sociais e da maneira que foi possível. Quero agradecer, em nome da ASES, a Associação de Servidores de Educação de Sombrio, a oportunidade de estar aqui mais uma vez para falar sobre educação. Viemos aqui hoje para apresentar a nossa associação aos vereadores desta nova legislatura. Demonstrar nosso apoio ao projeto de lei que dispõe sobre a segurança nas escolas e os centros de educação infantil mantidos pela Prefeitura Municipal de Sombrio. E também discorrer sobre a aplicação da Lei 2541, de novembro de 2020, que dispõe sobre a gestão democrática da educação pública municipal. Antes de mais nada, então, um pouco do histórico, né, dessa associação, que começa como fruto de uma comissão de professores lá na década de 90, e que nos últimos 3 anos... os atuais docentes sentiram a necessidade de oficializar juridicamente essa comissão de professores e torná-la, então, uma associação. E que ocorre isso justamente no ano de 2019, e agora, em setembro de 2021, nós vamos fazer, então, 2 anos de associação. A associação tem o objetivo de defender os direitos e interesses dos trabalhadores da educação e da rede municipal de Sombrio, e promover a união e o diálogo entre a categoria juntamente com a Secretaria de Educação, o Poder Executivo, o Poder Legislativo, senhores vereadores, Judiciário e a comunidade do nosso município. Além disso, a ASES proporciona aos seus associados assistência nas diversas áreas, seja através de convênios, cursos, doações ou assessoria jurídica a assuntos relacionados à educação. Hoje a ASES tem em torno de 130 associados e mais de 20 parceiros com o comércio e profissionais liberais, dos quais nossos associados têm benefícios como desconto nos serviços e produtos oferecidos. Através da ASES, os servidores têm representatividade por meio da associação, participação de eventos e assistência jurídica. Vale ressaltar que a ASES é uma associação para todos os servidores da educação, ativos e que também já foram servidores do município de Sombrio. Todos os professores, secretários escolares, merendeiras, gestores pedagógicos, diretores, auxiliares de ensino, podem e devem associar-se. Essa associação também visa o apoio e a união e o fortalecimento dos servidores, o que pode refletir positivamente e beneficiar a qualidade da educação municipal de Sombrio. Quanto ao projeto de lei que dispõe sobre a segurança nas escolas, acreditamos ser muito importante a viabilidade do mesmo, principalmente em tempos estranhos, onde percebemos diversos ataques em escolas, inclusive, né, Santa Catarina, que é o nosso estado. Então, acreditamos, né, enquanto associação, né, muito importante a aprovação desse projeto, que traria, na verdade, vigias, né, para todas as escolas do município, né? Então, apoiamos veementemente, né, essa ideia. E, para concluir, gostaria também de pedir o apoio dos nobres vereadores para que se faça valer a gestão democrática, que, entre outras providências, prevê a eleição para diretores e coordenadores. O cumprimento da lei exige uma organização prévia por parte da Secretaria de Educação.
Então, não pode ser mais adiada. Para que a comunidade que ainda está nos ouvindo entenda, nós lutamos aqui, né, há um bom tempo, não é a primeira vez que viemos a essa casa falar sobre isso, inclusive, para que haja nas escolas do município a gestão democrática. Murilo, o que seria a gestão democrática? Seria eleição para diretores, um dos pontos muito importantes, né? Acreditamos que faria e seria um grande diferencial, né, na educação municipal, diretores eleitos pela sua própria comunidade escolar, pelos seus alunos, pelos seus pais, pelos seus professores, evitando, inclusive, diversas inconsistências, né, na gestão das escolas do município, então. Estamos confiantes e certos que essa casa tem o mesmo objetivo final da nossa associação, que é de ter qualidade na educação de Sombrio, tanto para os servidores como para os alunos de toda a comunidade escolar. Portanto, queremos mais uma vez colocar a associação, a ASES, à disposição de todos os vereadores para dialogar sempre que precisarem sobre a educação municipal, além de desejar uma ótima legislatura para esse período em que foram eleitos. Agradeço mais uma vez a oportunidade de vir aqui falar, né, bater um papo com vocês, e vou me retirar, senhores vereadores, tenho outro compromisso, mas agradeço, e a ASES, né, que temos outro pessoal aqui, agradece veementemente a oportunidade de estarmos aqui, então. Uma boa noite a todos. Obrigado também, professor Murilo. Determino agora ao primeiro secretário, o senhor vereador Ademir Cardoso, que proceda à leitura das matérias do expediente. Pedir licença para retirar a máscara. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Boa noite a todos que nos acompanham pelas redes sociais e todos os presentes aqui na plenária. Projeto de lei número 039 de 2021. Institui no município de Sombrio o Dia do Pastor Evangélico e da Outras Providências, do gabinete do vereador Jonas Dávila. Projeto de lei número 040 de 2021. Institui no calendário oficial de eventos e datas comemorativas do município de Sombrio a Semana Municipal de Combate ao Abuso Sexual e à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes e da Outras Providências, do gabinete do vereador Adriano Coelho de Jesus. Projeto de lei número 042 de 2021 autoriza o município de Sombrio a receber em comodato área de terra da Diocese de Criciúma, Igreja da Comunidade de Campo d'Água, neste município, e da Outras Providências. Projeto de lei número 0 Unidade de Santa Fé, neste município, e da Outras Providências. Projeto de lei complementar número 004 de 2021, altera o Código Tributário Municipal, e da Outras Providências. Indicação número 002 de 2021 dispõe sobre a indicação da implantação de quebra-molas em vias públicas municipais, do gabinete do vereador Jonas Dávila. Será votada em turno único. Indicação número 006 de 2021 dispõe de apresentação de material publicitário à publicação sombriense, do gabinete do vereador Cristian Constante Luquina, João da Silva Silveira, Jonas Dávila, Marilon Cardoso de Moraes, Jean da Silva Albino, Ademir Cardoso. Será votado em turno único. São essas matérias, senhor presidente. Obrigado, secretário, vereador Jimmy. Dando prosseguimento, passaremos a ouvir os vereadores inscritos para falarem em tema livre, pelo tempo de 10 minutos, observando a ordem de inscrição, concedo a palavra ao vereador Juvenil Manuel Colares, vereador Dizo. Boa noite, presidente, boa noite, colegas vereadores, ao público que vem assistindo, a casa hoje está cheia, parabenizar esse povo aí que vem nos prestigiar aqui, e ver como é que funciona mesmo, né? Nós temos aqui é para fazer as coisas andar, que aqui é a casa do povo, para botar as leis andar. O presidente, eu vim aqui
pedi encarecidamente aos colegas vereadores, principalmente ao senhor vereador, que eu pedi aqui para... O nosso ginásio de esporte da comunidade da Boa Esperança faz 2 anos que está pronto. E a comunidade está implorando que doe, que entregue à comunidade, porque é uma verba que é do município, foi gasto para fazer melhoria para o bairro, e está lá fechado faz uns 2 anos, mais ou menos, e está concluído. Quem quiser participar e olhar lá, está lá o nosso ginásio. E serve, é dinheiro do povo, e está lá parado, não sei por quê. Por que que não entrega para a comunidade, é serventia do povo? E também pedir ao nosso povo, encarecidamente ao nosso povo, principalmente para aquelas pessoas, eu vou falar aqui, que não tem educação. Porque nas nossas praças, principalmente na nossa pracinha, na nossa comunidade, é um absurdo o que acontece lá. As pessoas quebrando, é coisa do povo, quebrando lixeira, estragando. Uma coisa que foi feita para o povo. Então, vou pedir para o povo que falta com respeito à comunidade, porque aquilo ali é nosso, é de todo mundo, para nós se fluir daquilo ali. E fica triste para nós, principalmente nós, eu do meu bairro, que vou lá, chego lá, olho, vejo uma coisa daquela, sai muito triste, as pessoas quebrando a lixeira, lixo jogado, abre o lixo e joga lá. Então, falta de respeito com a comunidade. Eu acho que as pessoas têm que se conscientizar que aquilo aí é uma melhoria, é para nós, é saúde. E é igual nós ir para a beira da praia, ou para a beira de uma lagoa, ou para a beira de um rio, levar as nossas coisas e jogar dentro d'água. E aí, vamos reclamar dos órgãos públicos, do prefeito, do secretário? Nós temos que fazer a nossa parte. Cobrar depois, sim, mas a nossa parte nós temos que fazer. Também vem aqui pedir ao povo, ao pastor lá, os pastores, ao nosso povo, que orem e pedem. O nosso amigo passou para essa casa, o Edson Martins da Rosa, o som, foi um vereador nato aqui, se encontra em situação muito precária na UTI. Tomara a Deus, vamos pedir a Deus que dê vida para esse homem, saúde de volta. É o que eu venho aqui, nesse momento, pedir, presidente. Vim só para dar esse recado. Obrigado, presidente. Volto à segunda fala. Obrigado também, vereador Dizzo. Convido agora o vereador João Elias para fazer uso da tribuna pelo tempo de 10 minutos. Boa noite, presidente. Boa noite, demais vereadores. Quero cumprimentar a todos aqui presentes. Em nome da nossa professora Andréia, cumprimentar todos os professores, todas as professoras e todas as mulheres que estão aqui na plenária. Minha primeira vez que vejo a plenária com mais pessoas aqui, Fernando, vereador Fernando. Então, é uma satisfação mesmo saber que as pessoas estão de encontro com o Poder Legislativo e de interesse da sociedade. Cumprimentar todos que nos assistem também. Estava vendo a live que estamos com 31 pessoas que estão lá, através dos seus telefones móveis, nos assistindo. Cumprimentar também meu amigo Edis. Obrigado por ter vindo explanado. A gente está junto nessa campanha, sim. Já conversamos sobre isso. Obrigado, presidente, por ter cedido espaço para ele falar sobre isso. E o Marcos, nosso assessor de imprensa, sim, vai dar toda a atenção que vai precisar. Cumprimentar o pastor Walter também, ao nosso amigo, né, Roberto, Roberto Barulho, né, nosso pastor, colega de trabalho, também já foi nosso colega de trabalho, sua esposa também, seja bem-vindo sempre. Cumprimentar em nome do Murilo Garcia todos os professores que fazem parte da ASES e aproveitar e agradecer as palavras do Murilo quanto ao apoio ao projeto que nessa casa apresentamos e o nosso colega vereador Peri também vai discorrer sobre ele. Eu vou usar a palavra hoje aqui para falar sobre um projeto que eu apresentei na Câmara no dia, mais precisamente no dia 7 de maio, tramitou na casa. Precisamos, alguns dias atrás,
fazer um resguardo da casa, né? Estávamos em curso e nosso colega João Roseno acabou acometendo de estar com Covid, por isso não está aqui na plenária, mas está nos acompanhando, está bem, já tive contato com ele, conversando com ele já algumas vezes, colocando à disposição. Melhoras aí, João. Diante do que eu falei, então, queria falar sobre o projeto 33 de 2021, onde que eu apresento a campanha permanente de educação e combate à violência contra a mulher no município de Sombrio. E por coincidência, hoje, quando eu cheguei do meu serviço lá em Araranguá, presidente, no jornal Hoje, a Globo nos apresentou lá durante 3 ou 4 minutos, ou até mais, vários números e muito de encontro ao que eu trago para a discussão da nossa sociedade, que é a violência contra a mulher. É assustador quando a gente diz que em 12 meses, mais de 17 milhões de mulheres no Brasil foram violentadas, ou verbalmente ou fisicamente. Um número assustador, 17 milhões. Isso representa quase 25% de todas as mulheres do nosso país. Então, precisamos, sim, ter campanhas muito fortes para que a gente dê essa garantia às mulheres. Lembro aqui que no Dia das Mães, muito emocionado, falei sobre minha mãe. Mas coloquem os senhores nos lugares das suas mães, das suas irmãs, das suas cunhadas, a importância que a gente ter uma campanha de verdade, que ela aconteça de verdade, que em todas as instituições da nossa cidade tenha lá algo que remeta a ela se sentir à vontade para ela falar sobre isso. Porque, além de tudo isso que nos traz, o grande número que nos incomoda muito é saber que dessas 17 milhões, 73% dessas mulheres violentadas, elas conhecem o agressor. E o que mais assusta ainda, que 50% desses 17 milhões, a agressão é dentro da própria casa. Então, o que eu já falei sobre a questão de renda nessa casa aqui também, vereador Piri, que 62% delas foram acometidas pela perda da renda. E aí vem a cobrança social que eu sempre falei aqui, que essa Covid vem nos acometendo. Que 46% delas perderam o emprego. E elas ficam muito submissas à parte social e à parte masculina da ignorância da nossa sociedade. Que o marido acha que tem um direito, porque é o provedor daquela família, de todo e qualquer tipo de violência. Inclusive, violência sexual também. Isso é um absurdo. Apresentamos esse projeto e ele vem muito de encontro também em relação ao estudo da Lei Maria da Penha, onde que mostra que 95% de todas as violências são acometidas dentro ou com seu cunhado, ou com seu marido, ou com seu vizinho. Então, é da convivência da pessoa. Então, isso é absurdo. E tem um número que apresenta nessa Covid, e queria mostrar para vocês, que entre março e abril, em relatos de briga de casal e por vizinhos, lá, feitos via rede social, cresceu 430%. E o que mais nos choca ainda é escutar, lá no meio-dia, no jornal, uma moça ligando para a polícia do lado do agressor. E ela tentava de todas as formas mostrar para o policial, o vereador Dizzo, que ela estava sendo agredida, e ela dizia:
vem na minha casa, eu quero uma pizza. E o policial dizia, que pizza que você quer? Ele assim, por favor, vem na minha casa, eu quero uma pizza. E o policial perguntava para ela, mas você está com algum problema? Ela dizia, por favor, vem aqui na minha casa, eu quero uma pizza. Então, a mulher muitas vezes não consegue externar a violência que ela está sendo sofrida. E muito pela pressão psicológica que o próprio agressor faz. E ela leva muito tempo para sair de dentro dessa situação. Às vezes um ano, dois, três, cinco. Um outro relato lá no meio-dia também. E eu estou dando um relato lá no meio-dia porque está lá. Mas se a gente for na nossa sociedade, se a gente for na delegacia, se a gente for no conselho tutelar, a gente vai ver N relatos. O que a gente precisa muito é o apoio dos senhores vereadores para aprovação desse projeto e que ele não seja um projeto de uma campanha, porque aqui a gente não quer fazer lobbying político, a gente quer que as coisas aconteçam. E se esse projeto, os senhores vereadores, votarem a favor, pode ter certeza que nós estaremos cobrando do nosso executivo a execução de verdade nos postos de saúde, na escola, na rede social, no Facebook, na página da própria prefeitura, em todos os cantos da cidade. Nós precisamos proteger as nossas mulheres. Por favor, senhores, fica aqui o nosso pedido de aprovação desse projeto. Vejo que o vereador Magrão também apresentou um projeto que vai entrar na tramitação das comissões, também sobre abuso das crianças. Então é isso que está acontecendo. Nós precisamos proteger a nossa sociedade. Precisamos proteger as nossas crianças. Precisamos proteger as nossas mulheres. Presidente, gostaria rapidamente só de fazer algumas lembranças. E vou só dar as datas aqui e no segundo momento a gente discorre. Dia 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente. Matéria ao qual eu conheço muito bem. Dia 7 de junho, Dia Nacional da Reciclagem. Vocês já ouviram falar sobre o Junho Lilás? Junho Lilás, no dia 15 de junho, é o Dia Nacional da Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Olha, falamos de violência novamente. E também, no mês de junho, a gente comemora no mês Junho Lilás a conscientização do teste do pezinho. Esse é um teste essencial, é onde que a gente faz a leitura de toda a saúde futura de um bebê. Muito importante, então, a data para a gente conscientizar. E a gente volta para falar sobre Dia Mundial do Meio Ambiente e reciclagem na próxima fala, presidente. Muito obrigado. Obrigado também, vereador João Elias. Convido agora o vereador Fernando para fazer uso da tribuna pelo tempo de 10 minutos. Boa noite, presidente Jean, demais vereadores, aos funcionários da casa que se fazem presente, a ex-vereadora Marli aqui representando as mulheres, aos professores, aos representantes da ASES, Associação dos Servidores de Educação Sombrio, executam um excelente trabalho em prol da educação, ao pastor Walter, ao Edis Pereira, que esteve aqui pedindo apoio à rifa em virtude da esposa dele, e ao meu pai Alcione, que me assiste via Facebook, a minha mãe Maria Odete também. Para quem não conhece, o Alcione é vereador desta casa aqui desde 1999. Depois acabou eu assumindo o cargo, né? Foi vereador aqui por 3 partidos diferentes. Então, fica aqui o meu cumprimento especial a quem eu tenho grande estima e apreciação. Quero aqui, senhores vereadores e público que se faz presente, está vindo para esta casa as leis orçamentárias. Para aqueles que não entendem o que são as leis orçamentárias do município de Sombrio, o executivo destina um valor X para a educação, destina outro valor X para a Secretaria de Agricultura, e assim por diante. São os valores que será gastado no ano de 2022.
valores esses para a Secretaria de Administração, Saúde, enfim, para todas as secretarias. Vi aqui o nobre vereador, Marilon, falando e argumentando sobre investimentos na agricultura. Eu também sou grande defensor da agricultura, fui agricultor por muito tempo, depois acabei me formando professor, nunca trabalhei como professor, mas defendo aqui também a classe dos professores. Quero, aqui entre aspas, já quero demonstrar aqui o meu apoio à gestão democrática, que é a eleição de diretores, ao nosso projeto que está aqui na casa. Peço apoio aos demais vereadores para que votem a favor dos seguranças na escola. Mas quero voltar aqui à questão orçamentária. Questão orçamentária, vejam bem, não, a agricultura no município de Sombrio representa 30% da nossa arrecadação, Marilon. E veja bem, tem um projeto orçamentário menor que o da cultura. Não pode, a agricultura que representa 30% da nossa arrecadação, que gera economia, ter uma renda menor do que o da cultura. Não quero aqui baixar o recurso da cultura. Cultura está executando um ótimo trabalho, realiza oficinas, enfim. Né? Não quero ter dupla interpretação. Muito pelo contrário, eu só quero fazer esse comparativo, vereador Dizzo, porque a agricultura é defasada. Então não adianta nós virmos aqui e pedirmos que seja aplicar, que vamos fazer determinada coisa na agricultura, se não tem questão orçamentária, tem que ter orçamento. Então, peço para os vereadores, principalmente vocês, vereadores de situação, que tenham a voz ativa lá. Nós, oposição, temos aqui, sim, para criticar, mas também para dar ideia. Então, essa é uma ideia aqui do vereador Fernando, para que nós já começamos a analisar a questão orçamentária em todos os setores. A educação também precisa de um orçamento maior, assim como a agricultura. Então, venho aqui encarecidamente defender os agricultores. E para que isso aconteça, temos já que analisar a questão orçamentária. Então, já convido aqui os nobres vereadores para que esta semana já contactamos o executivo e possamos, sim, Marilon, pedir que seja feito um orçamento maior para a agricultura. Não podemos trabalhar com um orçamento aí minúsculo, menor do que outras pastas, não menosprezando as outras pastas. Mas a agricultura representa, vejam bem, 33%. O agricultor merece respeito, assim como o professor e demais todas as outras classes. O vereador Jonas aqui também estava apresentando o projeto 036. Andei conversando com alguns profissionais da área da educação, pois não havia tido uma consulta prévia, né, vereador Jonas? Então, quero estar aqui conversando com o senhor vereador para que nós possamos fazer essa consulta prévia, possamos aperfeiçoar esse projeto. Por exemplo, nós poderíamos contratar uma fonoaudióloga para o município de Sombrio, assim como também que o município oferecesse um neuropediatra através do posto de saúde, para que sim, esses profissionais são os profissionais aptos para detectar a deficiência de determinados alunos, né, que não acompanham as classes normais. Então fica aqui, quero aqui também cumprimentar a Deia, excelente assessora aqui, se não a melhor da legislatura passada, enfim. Quero aqui deixar um boa noite a todos e muito obrigado. Obrigado também, vereador Fernando. Convido agora o vereador Adriano para fazer uso da tribuna pelo tempo de 10 minutos. Licença para tirar a máscara. Queria dar uma boa noite a todos que estão nos assistindo em casa, excelentíssimo presidente, aos demais vereadores, a todos que nessa casa nos assistem, todas as autoridades. Meu boa noite estendido a todos. Eu subo nessa minha primeira fala pela questão do projeto da Santa Fé.
Já tinha sido um projeto já que a gente tinha corrido atrás disso ano passado. Realmente a gente correu atrás, deu certo, deu alguns problemas com alguns papéis, mas até então aparentemente está tudo certo. Estamos esperando essa obra desde o ano passado. E assim vai ser feito. Agradeço muito, excelentíssima prefeita, o vice-geriel e os demais envolvidos. Também gostaria de agradecer a questão da iluminação, que a gente estive aqui fazendo esse requerimento aqui na tribuna também, e que, no qual fomos muito bem atendidos. Na verdade, nós, quando eu digo, é a população em si, desde a questão da guarita, que foi atendida, faltam algumas coisinhas lá, mas ficaram de resolver logo em seguida. E também aqui na nossa igreja matriz, da qual também fiz o pedido, que desse um pouco mais de atenção para a iluminação, a iluminação ali aos redores da igreja, que estava muito escuro, que estava muito precário. Falar um pouco também aqui do meu projeto ali, do abuso infantil e adolescente, que a gente sabe que isso ocorre em inúmeras casas, em inúmeros bairros, em inúmeras cidades. Isso é uma coisa que ocorre frequentemente. A gente fica um pouco triste, acabando a gente ouvindo isso que acontece realmente na nossa cidade, em várias outras cidades. Então, a gente pede realmente que possa ser colocado um dia, uma semana, para a gente poder estar levando as escolas, postos de saúde, para ficar muito bem colocado. Deixa eu ver mais aqui um pouco. Também queria reforçar que eu fiz um requerimento nessa casa de um buraco ali na raizeira, da qual não foi solucionado. E eu gostaria muito que até os novos vereadores levassem também juntamente isso com a prefeita, que seja realizado aquela questão ali daquele buraco, porque já vem há 3 semanas, está aumentando e a gente fica um pouco preocupado com a situação. Eu acho que de primeira fala seria isso. Uma boa noite e volto na segunda fala. Obrigado, vereador Adriano. Convido agora o vereador Christian, líder do PL, para fazer uso da tribuna pelo tempo de 10 minutos. Peço licença para retirar a máscara. Boa noite a todos, boa noite, presidente. Cumprimentando o presidente, cumprimento os demais colegas. Cumprimentar também a todos que nos assistem via redes sociais. Cumprimentar também a ex-vereadora Marli, que está presente. Muito bom ver a senhora aqui. Cumprimentando a Marli, cumprimento a todos que estão no plenário. O que me traz aqui são algumas pautas. Uma indicação que há pouco foi lida é sobre publicidade para o executivo, né? O que seria essa indicação? Seria uma indicação onde o executivo fará materiais publicitários de todos os serviços que já estão disponibilizados à população em Sombrio, tanto na área social quanto na área da saúde. Tem muitas pessoas que ainda não têm o conhecimento de vários serviços que são disponibilizados à população em nossa cidade. Então, esse material vai ser divulgado em redes sociais, Instagram, Facebook, também perfis de colegas e perfis da população, onde vai esclarecer todos os serviços disponibilizados à população e seus meios de comunicação, que é muito importante também. Também queria falar aqui de um processo licitatório que está em tramitação no Executivo, onde disponibiliza, onde vai contratar, fazer a contratação de agentes de vigilância para as escolas e CIs. Já tem o número da licitação, o número 037-2021, será aberto dia 25/6, esse mês, às 9 horas da manhã, onde contratará 36 agentes
para que faça a segurança dos nossos alunos e dos nossos CIs. Sendo que também pretendemos, nesta mesma linha, fortalecer a segurança das escolas e dos CIs, também na estruturação, estudar melhores formas de cada vez mais trazer essa segurança para os nossos estudantes, para as nossas crianças. Além de contratações de pessoas especializadas na área da segurança, também a estruturação das nossas creches, dos nossos CIs, dos nossos colégios, a vigilância também, monitoramento, cada vez mais da segurança para os nossos estudantes e nossas crianças, que é muito importante. Sempre estudando, claro, com responsabilidade, a questão orçamentária, para que isso consiga ter consistência e ter o verdadeiro resultado para a população e para as nossas crianças. Quero falar também um pouco aqui da nossa viagem a Florianópolis. A semana passada estivemos a Florianópolis com o intuito de angariar recursos para a nossa cidade, onde conversamos com várias lideranças políticas estaduais, se comprometendo, sim, em mandar para o município recursos, emendas impositivas na questão da educação social e também na saúde, que é muito importante. Na ocasião, também conversamos com algumas lideranças direcionadas ao setor da segurança pública a respeito da Delegacia da Mulher. John, louvável o teu pensamento, o teu cuidado nessa questão. Então, estive já, foi o segundo passo, o primeiro passo dei aqui nessa casa, divulgando essa iniciativa, onde trabalharei na conquista da Delegacia da Mulher para a nossa cidade, que é muito importante. Hoje, os casos são decorrentes na nossa região da violência doméstica. Então, precisamos, sim, nossa região necessita de uma Delegacia da Mulher, né? Então, fui a Florianópolis conversar com lideranças para que me mostre qual é o caminho que nós temos que tomar para que se concretize esse objetivo. Foi um passo muito importante. Conversamos com algumas lideranças, onde se comprometeram, deram sugestões, iniciativas a que nós vamos tomar agora essa semana, semana que vem. Estarei voltando a Florianópolis, levando um projeto dessa delegacia. Na ocasião também levamos ofícios pedindo maior efetivo para nossas polícias, tanto militar quanto da civil, que é muito importante, aumentando o efetivo, decorrentemente aumenta a segurança pública, aumenta policiais na rua, policiais treinados para atender essas ocasiões. Claro que a Delegacia da Mulher ela é um objetivo específico. São pessoas, é um setor específico, especializado e preparado para atender a mulher quando vem à delegacia registrar um boletim de ocorrência. Muitas vezes as mulheres vão à delegacia, já sofreram aquela agressão em casa, aquela agressão do agressor, e chegam na delegacia, eventualmente não são atendidas por pessoas especializadas a atender elas. Elas já estão fragilizadas. Então, na ocasião, muitas vezes, elas não contam os fatos que aconteceram de verdade. Então, é uma iniciativa muito importante, a qual eu não vou descansar. Tá? Já dei um passo muito importante com lideranças estaduais e vou estar levando agora, provavelmente, semana que vem, um projeto bem concreto, com dados, com números reais dos casos em nossa cidade, para que com consistência nós consiga cativar os líderes estaduais, o nosso governo, e conseguimos efetivo e gente especializada para implantar essa delegacia na nossa cidade. Sei que não é uma tarefa fácil, mas também não vou descansar. A outra fala seria apenas mais publicitária, né? Seria a parte informar a população do calendário intensivo de vacinação esta semana. Essa semana teremos aí segunda a sexta, aplicação da segunda dose a pré-agendados.
Quarta-feira, drive-thru para os profissionais da educação. Sábado, drive-thru para pessoas de 18 a 59 anos com comorbidades, caminhoneiros e motoristas de transportes coletivos. E também para a população em geral sem comorbidade de 55 a 59 anos. Então, parabenizar mais uma vez aí o Sistema de Saúde Municipal, que faz um excelente trabalho, muito bem organizado, dando eficácia ao seu trabalho e vacinando o maior número de pessoas possíveis. Muito obrigado, Rafael, vereador, e a todo o sistema. Uma parte, vereador? Sim. Só para colaborar com a parte da delegacia da mulher, também estudo junto à causa mesmo, né? Eu estou trabalhando na prevenção e você está trabalhando na ação, que é muito especial. Digo ao vereador que 50% das mulheres que vão até uma delegacia, elas acabam não fazendo o boletim de ocorrência, por medo do agressor. E esse número de 50%, 90% delas acabam sendo acometidas por feminicídio. No Brasil, em 2019, presidente, mais de 1.320 mulheres foram acometidas pelo feminicídio. Um número muito maior do que no ano anterior, um crescimento de 10%. O Brasil, ele é o, vamos chamar assim, de recordista mundial em feminicídio. Então, louvável a sua ação e louvável também a nossa apresentação do projeto. Parabéns, vereador. Muito importante, John, vereador John, muito importante. Esses dados são alarmantes. Nós precisamos tomar uma iniciativa imediata. Por isso que eu sei que essa luta não vai ser fácil. Muitas pessoas já falaram, não vai ser fácil. Mas não estou aqui para fazer trabalho fácil. Vou atrás dos deputados. Semana que vem tenho já uma reunião pré-agendada com o nosso senador da República, Jorginho Melo, para que também nos apoie nessa causa. Através da influência política, vou atrás para conseguir a implantação dessa delegacia, que é muito importante. Muito importante também uma indicação que eu fiz, foi lida há pouco, da publicidade, né? Também vem de encontro também a esse projeto, vereadores, a parte da publicidade. Hoje o nosso município é disponibilizado à população vários serviços sociais para pessoas vulneráveis. Também vários serviços, vereador, para mulheres que sofrem agressão, vários serviços no setor com psicólogos, nessa parte social. Então, essa publicidade também traz um pouco e mostra a população e mostra os canais de comunicação, certo? A qual a população pode recorrer. Então, muito importante, não vou descansar, peço o apoio de todos os vereadores, peço o apoio dos deputados, dos senhores vereadores, que é só com a união de todos que vamos chegar ao objetivo. Então, muito obrigado, essa é a minha fala, talvez volte na segunda. Muito obrigado, tenha uma ótima semana. Obrigado também, vereador Christian, líder do PL. Vereador, convido agora o vereador Peri, líder do PP, para fazer uso da tribuna pelo tempo de 10 minutos. Boa noite, presidente. Boa noite a todos os presentes. Cumprimentar de modo especial aqui o pastor Roberto Barulho. Cumprimentar a ex-vereadora, nossa amiga Marli, sempre bem-vinda. Cumprimentar aqui a todos os professores. Murilo, que representou muito bem a Associação dos Servidores da Educação. Ao pessoal também do quarto ano do Magistério da Escola Jovem, que se faz presente, e a todos que nos assistem em suas casas. Presidente, eu vou entrar direto ao assunto que eu acho que é o mais importante da sessão de hoje, que é a tramitação e aprovação do projeto 035/2021, que fala da segurança nas escolas. É engraçado ouvir vereadores da base do governo vir falar em licitação depois da tragédia acontecida, depois do projeto apresentado. Nós estamos no sexto mês do ano, acho que o terceiro já das aulas funcionando, e até agora não foi pensado. Aí nós apresentamos o projeto, por ser do PP,
Aí a prefeita se movimentou. Que bom que ela se movimentou. Fico feliz porque o objetivo é realmente trazer mais segurança para os jovens, para as crianças, para os professores, para os servidores que lá estão no dia a dia. Depois de acontecido, a gente não pode ficar se lamentando. A gente pode prevenir. Mas na sessão das comissões agora à tarde, o vereador líder do governo, presidente da comissão, o vereador Jonas, o relator da comissão, o vereador Cristian Luquina, votaram contra a aprovação desta lei, alegando inconstitucionalidade. A todos que nos assistem em sua casa, procure no Google se nós estamos certo ou errado. Alegação sem embasamento, o único argumento trazido pelo relator é o artigo 47 da Lei Orgânica do Município de Sombrio, que diz o seguinte na sua redação: são de iniciativa exclusiva do prefeito as leis, criação, transformação e extinção de cargo e funções e empregos públicos, servidores públicos, poder executivo e seu regime jurídico, criação, estruturação e atribuição de secretarias, matéria orçamentária que autoriza a abertura de crédito. Nós não estamos fazendo nenhuma ação dessa. Nós não estamos criando cargos. A nossa lei fala que nós estamos aprovando uma lei para que o município obrigatoriamente contrate uma empresa especializada para atender as necessidades das escolas na questão da segurança. Então nós não estamos criando cargo nenhum. Até porque uma criação de cargos desse porte vai virar um cabide de emprego de cabos eleitorais e não de pessoas realmente capacitadas e treinadas para realmente trazer segurança para essas instituições. Aí também se apegar no parágrafo único. O parágrafo único da Lei Orgânica diz assim: não será admitido aumento de despesa prevista nos projetos de iniciativa do prefeito. Quais são os projetos de iniciativa do prefeito? Criação de cargos, de secretaria. Essas são as atribuições do prefeito. O artigo 61 da Constituição Federal do Brasil diz quais são as obrigações do prefeito e permite que os vereadores podem criar, sim, projetos que criam despesa. Uma outra alegação da mesma comissão é que vamos gerar uma despesa em torno de 1 milhão. E aí está gravado nas redes sociais, inclusive. Pois bem, se nós vamos gerar uma despesa de 1 milhão por ano para ter essa segurança, quanto vale uma vida? Quanto vale as nossas crianças, os nossos filhos? O meu filho estuda em escola pública. Quanto vale a vida de um professor? Tem preço? Não. Segundo, quanto custa 1 milhão para o município? Menos de 1%. A Prefeitura de Sombrio arrecadou nos primeiros 5 meses, agora janeiro, fevereiro, março, abril e maio, 48 milhões. Então, provavelmente, ela vai ultrapassar os 108 milhões previstos para o orçamento de 2021. Isso não significa nem 1% da receita. Além disso, a afirmação de que o nosso projeto é constitucional e que não tem nenhuma ilegalidade, no final de 2016, o Supremo Tribunal Federal julgou um regime de repercussão geral, o recurso especial 878.911, da cidade do Rio de Janeiro, que afirmou que os vereadores, sim, podem criar projetos que gerem despesa. Não pode gerar um impacto, mas menos de 1% não é um impacto na receita. Além disso, a cidade de Ituverava, a Câmara aprovou por unanimidade a realização, no dia 4 de junho, projeto de lei 06-2009, que determina o poder público a instalação de detectores de metais, câmeras de vigilância, contratação de empresa de segurança, segurança 24 horas. Foi aprovado nessa Câmara. Está em vigência. Então, só em Sombrio que é tudo inconstitucional. Sabe por quê? Porque o projeto é da bancada do PP. Se fosse da bancada do MDB, seria aprovado. Digo para os senhores, por quê? Porque no mesmo dia, está tramitando um projeto chamado de número 041/2021, dos vereadores Jonas Dávila, Ademir Cardoso, Jean da Silva Albino, Cristian Rosa Luquina, João Rosene e Marilon Cardoso de Moraes, que eu acho que é legal, honestamente. Tenho a minha simpatia de primeiro momento. Mas esse projeto cria o Centro de Referência de Atendimento Diurno à Mulher Vítima de Violência. Mas não vai gerar despesa? Como que eu vou criar um centro
de referência. Então, assim, esse vai ser aprovado. Porque eu vou votar a favor. E acredito que os vereadores que ofertaram também vão votar a favor. O outro não vai ser aprovado, apenas porque não é da sigla partidária. Não, assim, de verdade, de coração. Presidente, a minha esperança está no senhor, está no vereador Magrão, porque claro que nós apresentamos o projeto, vamos votar, no vereador Dime, no vereador Chico, que ainda não se manifestaram. Só uma pergunta, vereador, palavra? Pode perguntar. O senhor já fez o impacto do valor desses Não, isso que quem tem que fazer é o município. Ah, tá, perfeitamente. É só jogar e pronto. Obrigado. O senhor falou, na sua fala, de que era 1 milhão e que a prefeita já vai fazer a licitação. Opa, só um pouquinho. Eu não falei 1 milhão. Falei 1 milhão e 700. Ah, 1 milhão e 700. É. O que nós estamos apresentando não gasta esse valor. Não gasta esse valor. A não ser que mantenha os índices e os indícios nas licitações de Sombrio, como é de costume nos últimos anos. E que, inclusive, está aí nas mãos da Polícia Federal. O que eu gostaria era que os senhores realmente pensassem nas famílias, nas pessoas que estão dentro desses centros de educação, nos professores, nos servidores, na merendeira. Assim, nós estamos à deriva, um CI, um centro de educação infantil, ele é muito vulnerável. Muitas vezes tem lá 5, 6 pessoas adultas com 40, sei lá, 50 crianças, mais ou menos. Como que alguém com uma ideia trocada entra dentro desse centro vai ter? Então, o que nós estamos falando é de uma lei muito pequena para o tamanho da importância do objeto. Além disso, além de toda essa questão de gerar segurança para aqueles que lá estão, para as famílias, para os pais também. Eles também vão se sentir mais seguros. Lá meu filho está sendo vigiado. Olha, com vigilante também pode acontecer? Claro que pode, cara. E depende apenas do nosso voto. Na comissão ele foi rejeitado. Para os senhores entenderem, nós precisamos aprovar, derrubar a rejeição aqui, e precisamos de 6 votos, para que ele volte para as demais comissões, né? Passe da CCJ, que já, a CCJ já passou, para depois ele voltar ao plenário e ser aplicado no dia a dia. Além disso, se a prefeita já vai fazer, como o vereador Cris já colocou, feliz da vida, porque o primeiro objetivo é esse, é ter essa segurança nesse centro de educação. Porém, não dá nenhuma garantia de que 2022, 2023, nós vamos continuar com esse serviço. Porque no Brasil, tem muita, às vezes, do momento, né? Acontece, te chama atenção, tu pega e faz. Passa 1 ano, 2 anos, não aconteceu nada, tira-se. Então, com a lei, ela vai ter essa garantia de que nós vamos ter a continuidade por muitos anos dessa tranquilidade, né, vereador Dizzo? E o que me deixa triste, honestamente, é porque não está sendo aprovado ou rejeitado por uma questão de que não concordo. Aí vem a fala, ah, eu sou a favor da segurança na escola, mas voto contra. Ah, não dá para entender, cara. Então, a minha esperança, senhor presidente, está nas suas mãos, na mão do vereador Magrão, que possa fazer o 6º voto e a gente aprovar e dar continuidade. Obrigado, presidente. Obrigado também, vereador Peri. Oh, só para reforçar e lembrar, o vereador João está participando também de casa, né? Vereador João, que positivo. E a gente aprovar e dar continuidade. Obrigado. Obrigado também, vereador Peri. Estou ouvindo bem. Oh, boa noite, presidente. Reforçar e lembrar, o João está participando de casa, né? Vereador João, que positivo. E a gente aprovar e dar continuidade. Obrigado. Obrigado também, vereador Peri. Estou ouvindo bem. Boa noite, presidente. Boa noite. O João está participando. Estou ouvindo bem. Obrigado. A gente aprovou. Obrigado também, vereador Peri. Estou ouvindo bem. Boa noite, presidente. Boa noite. Estou ouvindo bem. Obrigado. Boa noite, presidente. Boa noite a todos os vereadores.
Boa noite a todos que estão aqui na casa, todos estão em casa. Falar da fala do Fernando ali da orçamento da agricultura, é uma boa ideia, Fernando. Foi a primeira conversa que eu tive quando eu assumi o mandato agora, no começo do ano, foi sentei com o Geriel, que está cuidando dessa pasta da agricultura, e falei para ele a importância de nós botar mais recursos aqui. A arrecadação da agricultura é bem significativa no nosso município, que dá 30%, 3 milhões de reais por mês. Né? E acho que já está melhorando bastante. Temos tentando melhorar cada dia que passa, mesmo que é devagar, a coisa não funciona tão rápido. Mas já busquei uma ciladeira, já deu adiantou bastante já em vista do ano passado, a melhoria para o produtor rural. E temos fazendo a indicação semana que vem da Casa do Agricultor, que eu já tinha comentado aqui, que é uma luta. Precisamos de todos os vereadores aí, principalmente quem é da agricultura, o Fernando, que representa uma parte também. O Magrão, que está sempre lá batalhando para o bairro da Santa Fé. O Jonas, que tem uma parte também, e o Jimmy também. E eu, que também trabalho na agricultura e sei a dificuldade que tem. Então, o orçamento para 2022, vamos, com certeza, vamos tentar buscar mais, aumentar mais ele, e isso com compromisso e responsabilidade, que também nós que somos gestor público, temos que ter responsabilidade, não é só atirar no ar e dizer que faz e dá, então, mas isso é, eu acho que dá sim, eu acho que é uma, olhar com carinho e conversar com responsabilidade. Eu quero falar aqui do projeto do aqui dos vigia nas escolas. Eu acho que seria um baita projeto, tá? Só que assim, ó, eu acho que eu não falo muito bonitinho, sou mais do interior, já não falo tão jamais atrapalhado, mas assim, ó, tem muita responsabilidade. Aconteceu na sexta-feira, eu acho, que o caos lá em Saudade, né? Na segunda-feira, eu estava já sentado com a prefeita e o Jonas, tentando ver o que fazia nessa situação. E já tinha, ela me disse que tinha um processo de licitação já em andamento para botar esses vigia. E a gente veio aqui, então, ficou esperando que saiu o edital aí, que demorou, não sei, com alguns problemas. E a nossa conversa hoje foi em cima disso daí. Que nós vai dar um gasto pro município de quase 2 milhões de reais por ano. Claro que perto de uma vida não é nada. Só que nós temos que ter responsabilidade e ver o que é o melhor. Porque botar um vigia armado hoje na escola é complicado. Se nós botar um vigia sem arma, também é complicado. Então, nós estamos esperando o Estado ver o que vai fazer. Mas esse ano a gente vai botar os vigia, mais breve possível, vou estar pressionando isso, como eu fui lá, já no pós-dia do útero, da tragédia lá, eu já estive lá e pressionei a Gislaine, eu e o Jonas, e ela já falou que estava em andamento. E a nossa reunião hoje foi o seguinte, esperar o que vem do Estado, qual é o plano, para ver, a gente vê em 2022, se a gente faz um detectador de metal, arruma, faz muro mais alto, bota a câmera de segurança e paga uma assistência dessa de monitoração aqui, que faz esse serviço. Porque botar um vigia hoje ajuda. Tem hoje, a gente abre o jornal, veja hoje, se botar armado, dá mais respeito. Mas a gente veja o despreparo de vigia, não é igual policial, que tem disciplina, tem treinamento, anos para ser um policial. Então, assim, ó, o vigia hoje, não desrespeitando, mas não tem preparo, eu acho que tão suficiente.
E é complicado. E o vigia sem uma arma, também em caso lá de São Paulo, que deu foi em Suzano, o ano passado, que o cara entrou armado e matou todo mundo. Hoje o cara pega uma arma aí, uma pistola 38, pode ser um cara bem grandão que nem eu, que é melhor ainda para acertar. Então não adianta. Então é uma coisa que a gente está estudando, não vamos se precipitar. Esse ano vai ter os vigias, sim. E o ano que vem a gente vai estudar e pedir o apoio de vocês também para a gente fazer uma segurança que fique, de repente, Sombrio seja o primeiro município de Santa Catarina a fazer essa segurança. E fazer um projeto que fique seguro. Pode ter o detector de metais, pode ter um portão que só abra para o lado de dentro, mas tudo tem que ver com o corpo de bombeiro. Se é o dia que dá uma tragédia, se esse portão abre, como é que se faz? Então, tudo planejado. Eu acho que, se nós fazer uma lei, agora, esse projeto é bom, não é ruim. Só que dentro da situação, nós não sabemos se é o melhor. Então, pode ser que o ano que vem a gente tenha que mudar. Então, vamos esperar o ano que vem e vamos planejar, bem planejado, esse negócio de segurança, que eu acho que fazer com mais garantia é melhor para todos. Eu tenho filho na escola também do Retiro, escola pública, e me preocupa também, que lá ainda é bem retirado ainda das casas, e só mulheres trabalham lá, não tem, acho que só tem um professor, eu acho. Então, é uma situação que preocupa eu também, só que esse ano vai ser com vigia, e o ano que vem a gente vai já começar desde esse ano já, a planejar e ver o que é melhor para essa segurança dessas escolas, que proteja nossas crianças e que todo mundo fique tranquilo em casa e que, se Deus quiser, não vai acontecer mais nenhuma escola aí do Brasil e que aí não aconteça mais esse caso tão triste que aconteceu e está acontecendo de vez em quando. Volto na segunda fala. Obrigado, vereador Marilon, líder do MDB. Convido agora o vereador Jonas Dávila, líder do governo, para fazer uso da tribuna pelo tempo de 10 minutos. Boa noite. Pedi licença para retirar a máscara. Boa noite, presidente. Cumprimentando o presidente, cumprimento os demais vereadores. Cumprimentar as pessoas que nos assistem. Hoje a casa aqui temos professores, tivemos os pastores aqui, o pastor Wilson de Souza, o pastor Roberto e sua esposa, eles tinham um compromisso, o pastor Wilson já tinha me avisado que ia se retirar. E cumprimentando aqui a Marli, também foi vereadora dessa casa, cumprimento todas as mulheres, os professores, o pessoal da segurança também, que aqui nos prestigiam nessa noite. E cumprimentar a todos que nos assistem das suas casas. Venho aqui, nessa primeira fala, falar da importância do projeto do Dia do Pastor, né? A importância que é a dedicação que eles têm com as pessoas, com a comunidade onde estão instalados, enfim, vários projetos. E a gente vive aí momentos de pandemia, e é muito importante o trabalho, não só espiritual, mas também social, que é feito na comunidade, né? Então, a importância de ter também no calendário municipal o Dia do Pastor, o nosso reconhecimento, a nossa gratidão por tanta dedicação aos munícipes, né? Então, tenho aqui... Esse projeto ia ser lido na semana passada, presidente, como não teve a sessão, então está sendo lido hoje, vai para as comissões, e semana que vem, na segunda-feira, já daqui, já peço o apoio para esse projeto aí do Dia do Pastor. Também um outro projeto de minha autoria é o Junho Verde. A gente fala tanto no meio ambiente, né, da importância que é, de fato, mas ter um mês dedicado
ao meio ambiente, onde as escolas já fazem esse trabalho, mas a gente também dá mais importância, mais ênfase a esse projeto, né? Tendo aqui que nosso colega vereador já falou das datas que se tem. Dia Nacional da Educação Ambiental, dia 3 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente, Dia da Ecologia, 5 de junho, Dia dos Catadores de Materiais Recicláveis, dia 7 de junho, e Dia de Combate à Desertificação e à Seca, 17 de junho. Então, mês de junho, se fala muito meio ambiente, mas também a gente promover ações junto com o município para essa importância, né, que é a nossa casa, que é o ambiente em si, todos temos que estar trabalhando e não só falando, mas movimentando essa ideia. Então, por isso fica aqui, Dízio, o Junho Verde, um também dos nossos projetos. Também tem aqui nessa casa, que tá, eu acho, vai ser votado hoje, que é regulamentando no município a questão de corte de água, corte de energia, que não seja feita na sexta-feira, né? Então, é uma regulamentação no município de Sombrio para não ser feito esses cortes, tanto na água, tanto no esgoto, tanto na água, tanto na energia, enfim. Então, é dessas pequenas iniciativas que a gente também vai contribuindo a nossos munícipes, né? Então, também, né, falar aqui da perca, né, também do pastor Huberto, pai do Norton, que faleceu esse final de semana, aí uma perca, uma liderança, e também aqui deixar o nosso sentimento a todos os familiares. E assim, a gente aqui tem falado, discutido bastante, e a importância que é das leis, né? Então, eu falo das comissões que a gente teve hoje aqui sobre esse projeto, e eu vejo assim que a importância é que as coisas aconteçam. Aqui está o pessoal da área da segurança, a gente votou contra o projeto, mas não contra a iniciativa, que é de extrema importância. Para entender a população que nos assiste, é a forma que ela seja conduzida. Porque nós, vereadores, aqui estamos para a Casa de Leis, né? Então, só lançar aqui na forma que foi lançado, não é entendível que seja dessa maneira. Poderia ser por indicação. Em outros municípios foi feito em Jaraguá foi feito por moção, né? Então, cabe ao executivo fazer esses tipos de leis, né? Então, assim, a gente tem trabalhado, visto também, com a prefeita, a gente fala aqui sempre, porque a gente tem uma preocupação, isso quando aconteceu, eu e o vereador Chico, tivemos lá a nossa preocupação também com as crianças. A gente tem filhos, quem não tem filhos, tem sobrinhos, enfim, todo mundo, envolve todas as pessoas. É nossa preocupação também. Então, não é uma questão de, foram contra, é a forma que foi, da forma que foi conduzido. Então, aqui estão os profissionais da segurança, vocês vão poder participar da mesma forma, né? Foi um fato novo, um fato que ninguém imaginaria que poderia ter pessoas que poderiam fazer isso. Mas o que a gente pensa sobre isso? Vamos implantar isso agora, o ano que vem, quem sabe melhorar de uma outra forma, mas não com uma lei e pronto, está ali a lei, tem que... Não, podemos, como aqui nós conversando mais cedo, reforços nas escolas, junto com os bombeiros, dar maior segurança aos pais, né, aos filhos, aos professores, porque, de fato, temos sim essa preocupação. E quem não tem? Quem não tem um filho, né? Então, é só porque é tudo muito novo, para a gente já pegar, tem uma lei aqui, pronto, está a lei ali, eu fiz... Não, eu acho que a gente tem que ter o bom senso, a gente tem que ver os caminhos e trabalhar em cima disso. Sei que, né, o vereador José Heraldo também fez da melhor intenção,
mas também vejo assim, que ataca muito nós, que parece que nós estamos contra a sociedade. Nós estamos a favor, sim, só da forma que é conduzida, que a gente não concorda em partes. Mas lá na ponta é o mesmo objetivo, é cuidar dos nossos filhos, cuidar dos nossos professores, dos profissionais. Então temos que ver isso. Qual é o objetivo? Não é o mesmo? De como vai ser, se é por lei, não por lei, mas que faça. Isso é cobrança nossa também, de todos os vereadores, né, Dizio? Então, vamos parar com essa questão que o A ou B lá não quer, puxa para lá, puxa para cá. Não, temos que ir na mesma linha. Os entendimentos de qual é a forma, aí pode ser diferente. Mas é importante a discussão aqui para a gente chegar no bom senso. Aqui tem leis, tem projetos também aqui do vereador John, que a gente também sempre está buscando ver quais as melhores formas, melhores condições. A discussão, ela é importante, né, vereador Magrão? A gente tem que discutir, sim, mas ver sempre o melhor para a nossa população. Então, seria isso na minha primeira fala, volto na segunda, se for preciso. Obrigado. Obrigado também, vereador Jonas Dávila, líder do governo. Não havendo mais vereadores inscritos e não tendo se esgotado o grande expediente, consulto os senhores vereadores que fizeram uso da palavra se quer acrescentar alguma colocação aos seus pronunciamentos pelo tempo de 5 minutos. Vereador Dizio. Eu, na verdade, nem ia voltar. Mas eu tenho batido aqui, discutido bastante, que essa casa aqui é para trabalhar pro povo. Não palanque de política. O que eu estou vendo aqui é palanque de política. E brigas aqui, questões políticas. Porque esse projeto 035, se fosse do lado do governo, estava aqui para ser votado. Isso está tudo errado no nosso município. Tudo errado. É bom para o município, tem que trazer para casa e botar para votar. Bota a cara e bota para votar aí. Deixa o povo escolher. Eu acho que daqui, ó, presidente, nós aqui temos para defender o povo. Não questões políticas. Se elege, sim, no teu partido, mas na hora que passar a eleição que tu te elege, eu estou há 4 anos e 5 meses aqui. Eu já botei vários e vários aqui, vereador Peri. Vários e vários projetos, vários e vários requerimentos aqui, e não fui ouvido de nada aqui. Aquele ginásio que eu pedi aqui só para ver a retificação, ver se alguém cutucava. E faz 2 anos e pouco que está lá parado. Falaram aqui sobre a nossa agricultura. Eu vim da agricultura, sou filho de agricultor, do cidadão aleijado, só com os 2 braços e criou 12 filhos na roça, com muita dificuldade. O que nós temos de objetivo, nós vereadores aqui, lutar para melhorar a nossa agricultura. Temos que melhorar mesmo a agricultura, porque não tem nada. Na verdade, não tem 1 quilo de semente, não tem 1 quilo de calcário, não tem nada para dar para o povo. Temos que trabalhar, temos que aumentar mais, porque se não planta lá, que não come. O que eles querem lá é acesso, coisa boa para o município. Nós não temos aqui, subir aqui em cima do palanque para discutir o A ou a B, questões políticas. Não dá para girar despesa para a prefeitura. Mas se passar uma eleição e se tiver 50 partidos, cada partido bota 30, 40 lá dentro. Aí pode, está todo mundo. Está todo mundo enganchado lá dentro. Ué, não está tudo errado? Por que que não mantém uma prefeitura igual assim mantém uma empresa? Se tem um caminhão, tem um motorista ou 2 motoristas. Tem um caminhão, 50 pilotos. Tem uma reta escavadeira, 50 operadores. Está tudo errado. Volto segunda-feira, se Deus quiser, aqui, com saúde, tomara que essa pandemia não pegue nós. Fique tudo com Deus, um abraço. Obrigado também, vereador Dizio. Convido agora, então, o vereador João Elias para fazer uso da tribuna pelo tempo de 5 minutos. Queria aqui, primeiro, pedir escusas à minha amiga Marli, né? Vereadora dessa casa na legislatura passada. Está toda acobertadinha lá, não reconheci. Desculpa e seja bem-vinda. Estamos sempre juntos. Primeiro eu queria pedir licença aos discursos da situação em falando guardinha com pau na mão, com cacetete na mão. Não, para aí. Vamos ser profissional, vamos respeitar os profissionais da segurança. Quando eles se tornam profissionais, eles não vão lá pegar um cacetete na mão e vão trabalhar. São horas e horas e horas de curso, de segurança. Eu não vou nem entrar no mérito porque a ignorância não permite que a gente chegue nesse ponto. Quando um colega me diz que
da parte da segurança, que ele conseguiu combater um assalto com armas sem usar nenhum tiro, isso é segurança. Isso é segurança. Nós não temos aqui brincando de apresentar projeto. Vereador Jonas, você falou que eu apresento projetos aqui, né? Usou o meu nome. Eu até ia pedir uma parte. Me mostra um projeto que o senhor vereador Jonas me trouxe um voto positivo no meu projeto. Me mostra. Diz assim, eu votei a favor do teu projeto. Você apresenta um projeto do Junho Verde, qual tem o mesmo cunha de um projeto que eu apresentei na semana passada, e o senhor votou contra. Você e toda a situação votaram contra. Quero ver como é que vai ser o voto de vocês em relação também à campanha de educação contra o combate da mulher. Eu fico aqui na expectativa. Aí um vereador me procurou no corredor assim, mas tu não pediu o nosso voto. Eu falei, tá lá o projeto, vai estudar. Uma parte? Depois tu vai ser o seu tempo. Não, eu não vou respeitar a parte. Dá licença. Ah, obrigado então. Eu vou terminar. Quando a gente faz uma lei, cidadão que está em casa, nós estamos com quase 60 pessoas, a lei, ela não morre. A Constituição brasileira, ela é de 88. E muito foi modificada e melhorada. O que a gente está propondo aqui é uma lei. Se ela não está do tamanho que for necessário, é só emendar. É só melhorar. Dói aonde? Qual é o calo que dói? É porque não foram alguém que criou a lei? Porque a bancada do PP criou a lei? De autoria e muito trabalho do vereador Piri? Foi essa a situação? Então só quero dizer para vocês que o projeto não é inconstitucional. O recurso extraordinário da tese 97 do Supremo Tribunal Federal diz: não usurpa competência privada do chefe do executivo, do poder executivo, lei que, embora crie despesa para a administração, não trata de sua estrutura ou atribuição de seus órgãos, nem do regime jurídico de seus servidores. Artigo 61, inciso 1º, capítulo 2, alíneas A, C e E, Constituição Federal. Dizer que a casa aqui não pode criar essa lei, desculpa, eu não consigo escutar isso porque falo desde o início, vamos estudar, vamos pegar o projeto e vamos fundamentar os seus pareceres. Cobro isso e não cobrei isso porque eu não estava hoje, porque liguei para casa e disse que eu não podia estar porque minha filha estava doentinha, eu tive que buscar na escola, falei com a técnica Leide e não pude estar. Fundamentem seus pareceres. Eu não aceitarei mais parecer sem fundamentação escrita. Está no nosso regimento e temos que ser respeitosos quanto ao nosso regimento. Muito obrigado, presidente. Sim, vereador João, convido agora o vereador Fernando para fazer uso da tribuna pelo tempo de 5 minutos. Quero aqui fazer um agradecimento especial ao deputado José Milton Schaeffer aqui, do qual eu pedi emenda aqui para a rua Laerte Pedroso Girardi, e no qual foi concedido, enfim, e já foi feito através de emenda impositiva. Emenda impositiva que também tramitava nesta casa. A emenda impositiva é onde o vereador escolhe aonde quer colocar o recurso. Ou seja, temos uma ponte na Vila São José que não foi terminada, que dá acesso a São Camilo, mas não foi terminada por questões políticas, porque foi o prefeito anterior do partido contrário quem fez. Está lá a comunidade de São Camilo, muitas vezes andando na contramão, porque não tem acesso. Então o vereador, com essa emenda impositiva, poderia destinar esse recurso para lá, para que fosse terminada essa obra. Inclusive, conversei com o jurídico desta casa para que obras feitas num governo anterior fosse terminada pelo governo seguinte. Mas ele ficou de analisar, enfim, e ficamos de estudar e acabamos aí entrando no esquecimento, mas quero voltar à tona este assunto para que obras não fiquem paradas, pois a ponte está lá, é um desperdício de dinheiro, a ponte está elaborada, falta somente o acesso. Quero aqui também, eu que faço vários e vários requerimentos, não faço aqui com o voto dos vereadores, mas quero começar a fazer, porque não estou sendo atendido. Fiz requerimento de quebra-molas, fiz requerimento para retirada de postes,
que inclusive correndo risco de acidentes, fiz requerimento para colocação de placas e nunca fui atendido. Temos um secretário de obras que não sabe o que é um perímetro urbano. Temos um secretário de obras que não sabe o que é um plano diretor. A prefeitura não é cabide de emprego para colocar lá vereadores que não se elegeram. Chega, prefeita pregou aí a mudança, José Heraldo, mas continuam os mesmos. Não cabe, pedi várias vezes. Estive lá na guarita, mostrei um lote para ser roçado. Chegou lá, como não tinha casa, acharam que não existia. Ora bolas, conversei com o Luquina para fazer um serviço viável lá na agricultura, perguntei, ele disse, não, a caçamba de volta e meia entra lá. Mas para mim não entra, por quê? Porque eu sou do PP, eu sou progressista, essa política, essa politicagem tem que deixar de existir. Muito obrigado, boa noite a todos. Obrigado também, vereador Fernando. Convido agora o vereador Adriano para fazer uso da tribuna pelo tempo de 5 minutos. Licença para tirar a máscara. Boa noite a todos novamente. Infelizmente, a violência tem cada vez mais aproximado em nossos cotidianos e crescentes índices de criminalidade aumentaram a cada dia mais. Tudo isso se agravou recente caso do ataque ocorrido em uma creche na cidade de Saudade, Santa Catarina. Logo, acho louvável a preocupação de toda a discussão desta casa, porém, podemos agir somente pela emoção dos fatos. Temos que lembrar que todo órgão tem um meio que regulamenta sua função, como regras, diretrizes da Câmara de Vereadores. Então, essas regras e diretrizes, das quais eu puxei ali no regimento interno, da onde a gente tenta sim fazer o máximo do certo possível. E o meu entender daquele projeto, devido ao artigo 47 do inciso 1º, eu estaria fazendo fora do que seria o certo. Até esperei você na minha sala também para que a gente alugasse o projeto. Mas assim, eu procurei, foi o que eu me tive aquele projeto e fui pesquisar da onde achei isso. Então, por isso eu digo que eu esteja certo, do executivo esteja certo, que vá fazer, acredito que vá fazer mesmo, realmente. O meu parecer hoje sobre isso é que eu acho que ambas as partes deveriam ter conversado melhor. Tanto o executivo quanto o seu projeto poderia sim ter analisado alguma coisa, feito alguma coisa até um pouco melhor, e realmente trabalhado sobre isso. Só que no começo do ano, já havia-se isso. Eu escutei isso do próprio executivo, que estariam fazendo realmente algo a respeito nas escolas com segurança. Mas não estou aqui para julgar e nem falar nada. Eu acredito que ambas as partes são muito boas de se analisar. Então, deixo um boa noite, explicarei mais meu voto. Boa noite a todos. Obrigado, vereador Adriano, líder do PRTB. Convido agora o vereador Christian, líder do PL, para fazer uso da tribuna pelo tempo de 5 minutos. Convido o vereador Peri, líder do PP, para fazer uso da tribuna pelo tempo de 5 minutos. Presidente, eu volto à tribuna. Não, vereador Magrão, eu sou obrigado a discordar do seu pensamento nessa questão do artigo 47. O projeto aqui na Câmara, eu diferente do que o vereador Jonas falou, não estou aqui fazer intriga nem nada. Só para relatar alguns fatos que acontecem, que são reais.
Todos os projetos que vieram do governo esse ano nós votamos a favor, nenhum nós votamos contra. Nenhum deles nós travamos. Esse projeto de lei é o único nessa legislatura que tramitou na íntegra do prazo. Inclusive, o prazo regimental das comissões seria semana passada, a gente fez hoje à tarde, em comum acordo, tudo tranquilo. Então, ele foi todo o prazo regimental, que normalmente nós poderíamos ter feito numa semana para outra, como sempre é feito em quase todos. Esse, ele foi esticado regimental. Eu não estou aqui para atrapalhar o governo, muito pelo contrário, eu quero que as coisas andem bem. Mas tem contrafatos, a gente não dá para sair fora deles. E, vereador Magrão, ele saiu, esse projeto, então ele teve tempo de tramitação, de discussão. A gente conversou outro dia, pouco, mas todo mundo teve o seu tempo de apresentar emendas, né, de apresentar alguma alteração, acrescentar, e não foi feito. Aí eu não estou cobrando dos senhores, mas ele teve todo esse prazo. E o artigo 47 é muito claro, são de iniciativa exclusiva do prefeito. As leis que disponham sobre, está aqui, lei orgânica, criação, transformação, extinção de cargos, funções ou empregos públicos na administração direta ou autarquia, fixação de remuneração, criação de estrutura, que seria secretarias ou autarquias. Nós não estamos criando isso, nós estamos apresentando uma lei para a contratação de uma empresa especializada. Como o Chico falou, respeito a opinião dele, mas não estamos querendo que contrate alguém apenas armado para estar lá dentro armado. Não, alguém que realmente fez curso, que cria o próprio lei, dentro da lei, a empresa especializada. O que é uma empresa especializada? Com normas técnicas. Ela tem que ter conhecimento daquilo que ela vai agir, senão ela também não cumpre. Uma outra questão levantada, eu não lembro, vou citar vereador porque eu não lembro agora o nome, mas falada hoje, né? Nessa questão, empresa especializada, empresa. Nós não vamos contratar um funcionário, um Magrão, é uma empresa. Segunda parte, todas as leis no Brasil, e em Sombrio, pode ser alterada. Olha, vamos esperar o ano que vem. Não, cara, vamos fazer já. O ano que vem não deu certo dessa maneira, nós alteramos a lei. O próprio Poder Executivo, a Prefeitura, pode mandar para cá. Altera a lei de número tal, vai com outra redação, com outro formato, com outro jeito. Cara, eu não estou aqui defendendo que a minha lei é perfeita, mas ela é necessária. E depois, na prática, vai se adequando. Mas isso é legislação? É isso que nós estamos aqui para fazer. E eu, assim, eu peço mesmo, de coração, vereador Magrão, vereador Jonas, nos ajude a aprovar, cara. Porque vocês vão ter uma consciência muito grande se Deus o livre acontecer algo daqui 60 dias. E nós não tivermos aprovado isso. Então, assim, nos chamou a atenção na questão de saudade? Claro que foi. Até então, vou falar real, não chamou a atenção. Nem de mim, nem da maioria da população. Mas é um fato real que aconteceu lá. E que talvez poderia ter sido muito menor se lá estivesse uma vigilância bem instruída e bem preparada. Talvez não tivesse ninguém chegado a óbito. Sabe? Nunca vamos saber. Mas nós temos a oportunidade de criar isso. E se a prefeita já vai implantar, qual o grande problema disso? Então não é por partido que vão votar contra? É sim. É sim. Eu não estou aqui para defender o PP. O PP eu defendo lá no processo eleitoral. Eu estou para defender as famílias. E eu queria encarecidamente pedir a todos os senhores, a todos, votem a favor desse projeto. Se amanhã a prefeita achar que ela vai adequar, ela pode, inclusive ela pode adequar esse ano. Ela pode adequar daqui 4, 5 meses, daqui 3 meses. Ela pode mandar para cá uma alteração. Agora digam que não é política. Me desculpa, mas é, cara. Os projetos do PP não são aprovados. Os projetos do governo são semelhantes. Presidente, só um minuto para eu concluir. O vereador John apresentou um projeto que é praticamente o mesmo que o vereador Jonas aprovou, apresentou. O do vereador John foi votado contra. Eu digo, vereador Jonas, o meu voto sorteio no projeto. Porque eu votei a favor do projeto do John, que eu acho que era legal. E eu acho que o seu projeto também é legal. Mas, então, inconstitucional não é.
E eu vou provar que não é constitucional acionando a justiça nesse caso eu não vencer aqui. Só que, infelizmente, quando tiver o resultado do Supremo Tribunal Federal, eu não estarei mais aqui na Câmara. Porque normalmente leva 4, 5 anos para ter essa decisão judicial. Mas aí, vocês, assim, conscientemente, pensem nas crianças, pensem nas professoras que estiveram hoje aqui, não vieram à toa, porque elas, nós podemos fazer isso. E se o município já vai fazer, o motivo de votar contra é um só. É porque não foi nós que apresentamos o projeto. Pelo menos é assim que eu enxergo, porque não há outra explicação a não ser isso. E eu peço mais uma vez, presidente, o seu voto, o voto do vereador Magrão, que é os votos que eu tenho mais afinidade, né? O voto do Jonas e do Cris já foi declarado, mas do Jimmy, do Chico, que aprovem. E depois a prefeita, se ela quiser alterar e adequar, ela manda para cá, nós vamos adequando. Nós estamos aqui para ajudar o governo e ajudar a nossa população. Agradecer a todos os presentes aqui no plenário, a todos em suas casas. Que Deus os abençoe e nos dê força durante a semana. Um grande abraço a todos. Obrigado também, vereador Peri, líder do PP. Convido agora o vereador Chico, líder do MDB, para fazer uso da tribuna pelo tempo de 5 minutos. Vereador John, o que eu falei ali dos vigias, vereador John, é que nem todos, o que eu falei, nem todos vigias têm preparo igual um policial. Isso não é porque tem uns aqui na casa que a gente sabe que fazem trabalho em baile e festa, que fazem a segurança boa, não é porque eu estou votando na frente deles que eu vou ter que dizer que não é verdade. Então, ignorância é para quem mente para si mesmo. Ah, esse projeto de lei, eu já falei, é interessante. Agora, foi trabalhado e discutido com o executivo que esse ano vai ser contratada essa empresa, já está lá no, na licitação, e vai ter, sim, os vigia. E isso daqui, nós vamos ficar 4 anos aqui. O ano que vem vocês cobram de nós. Vocês cobram de nós o ano que vem. Porque, igual eu falei, o mais interessado é eu. Agora só que nós vamos fazer com organização. Vai ser feito com responsabilidade. Então, não é que nós somos contra. Se o ano que vem tiver que ver que se o vigia é o melhor, nós vamos botar o vigia. Nós vamos trazer pessoas especializadas para fazer um estudo, para dar uma orientação para nós, ou esperar se vem alguma coisa do Estado até final do ano, para nós copiar um modelo para fazer aqui, ou trazer gente especializada na área para ajudar nós a construir essa segurança. E, de repente, construir, depois sai até mais barato para o município. Vereador Dízio, o senhor fala aqui, eu vou o vice-prefeito esses dias fez até um, ajudou o senhor a fazer uma estrada lá, então o governo do está atendendo o senhor, sim. O senhor reclamou esse dia do carro da saúde, mas o senhor parece que queria pular na frente dos outros. Aí é complicado, né? O senhor dá um minuto? Não. Não dá? Obrigado. E lá no morro, na live do Cacai lá, o senhor vai lá e seja mais transparente, porque diz que caminhão não sobe lá em cima, eu tenho uma roça, eu sobe meu caminhão, 11-3 ainda truque, patina, motorista maneta e sobe. Minha F1000 sobe, meu carro sobe. E dizer que lá perde mercadoria por causa de estrada, negativo. Tá? Então, fala a verdade, que tem 200 famílias trabalhando lá. O senhor sabia que o Morro do Retiro, 70% é da Santa Rosa do Sul? Não sabe, né? Então, não, se o senhor trazer ali as notas fiscais... O senhor não fiscal, me dá, senhor não, não me dá um o minuto. Retorno da palavra, como é que eu vou responder? Traz as notas fiscais das famílias e as escrituras de terra. Outra coisa, o ex-vereador Cacai falou que pegou 6 emendas de 250 mil para levar para Santa Rosa, que levou para Santa Rosa para fazer o lado de cá. Aí Sombrio não traz um real, agora se levou, não sei. Agora, vamos trabalhar, vamos buscar emenda para outro município agora. É piada, né? É piada, né? É piada. O cara vai e faz na live ainda, que levou 6 emendas de 250 mil
para Santa Rosa do Sul para fazer lá. E fica batendo aqui para fazer um projeto de estrada que foi mal planejado. Foi feito para o ex-prefeito, não sei porque que foi feito, foi passado aqui na Câmara, assim, 300 mil reais, né? 5 milhões. Não, de empréstimo para as outras ruas. Lá é 300 mil. Só meio minuto. Foi 5 milhões o empréstimo, e lá seria feito entre 400 e 600 metros. Não tinha um destino exato, entendeu? Era mais ou menos 300. 300. Tá, obrigado. Só que é uma obra que foi estudada para fazer uma largura de 3 metros, com lajota. O lajota vai aguentar no morro, não precisa nem levar o engenheiro para mostrar. Um morro de 500 metros de altitude. Agora, vai lá planejar uma estrada que aguente, na lei orgânica, que é 8 metros, e acho que mais calçada ainda. Vai lá, faz um projeto lá, que sobe caminhão com 20 mil quilos traçado, para ver onde vai parar a lajota. Aí fica furungando lá, e nós já fizemos uma reunião e chamemos os moradores de lá, gente que tem a família lá, que é meu primo, irmão, e gente que me ajudou. Eu chamei lá e falei a situação, e disse que nós ia dar o jeito em arrumar. E a máquina está lá, vai começar a trabalhar amanhã ou depois, olha que para chover. Vamos melhorar. A estrada tem um topo lá que foi mal feito, que fizeram reto, tem que botar curva. E vai ser feito esse primeiro passo. E agora não vai esperar para fazer. Se der de fazer no último ano, ou no terceiro ano, aí é outra coisa. Então, agora, a hora que ir lá... Pode dizer, eu não sou contra. Tomara que se tivesse dinheiro para fazer. Agora, assim, ó, o cara morador de lá, a obra lá acho que gasta 1 milhão. Vai lá o cara que está fazendo a live. Diz que levou 6 emendas de 250 para o município de Santa Rosa, que era vereador aqui em 2019, 2018. Pô, tem que rir, né? Tem que rir. É piada. É piada. Por que ele não trouxe para cá 4 emendas? Dava 1 milhão aqui. Já fazia de lá, de baixo até em cima, resolvia o problema. Aí é politicagem. É politicagem. Aí depois diz que não é politicagem. Agora, peraí, eu não queria falar isso, mas eu vou ter que falar. Em 2020, veio as contas do Zene para cá. Foi falado isso e aquilo, foi para o Tribunal de Contas rejeitado. O que aconteceu? O Cacai falou sexta-feira, ó. Veio aqui aquele dia, no dia das homenagens das mães, foi votado, ninguém deu um pio. Foi votado contra? Foi votado a favor, Aldir. Isso, foi votado as do exercício 2016, as de 2020 nem chegou ainda. Vereador Chico, o seu tempo já está... Né? O senhor quer fazer mais uma consideração? Obrigado. Tá bom. Obrigado também, vereador Chico. Convido agora o vereador Jonas, líder do governo, para fazer uso da tribuna pelo tempo de 5 minutos. Então, volto nessa segunda fala, acompanhando as falas aqui dos nossos nobres colegas vereadores da oposição. O que eu percebi é mais uma questão de ego, né? Falo por mim, porque o vereador ali falou que eu não fui a favor de um projeto dele, é um direito dele de botar nas redes sociais que os vereadores não foram a favor, mas eu vejo assim que alguns projetos, a questão, né, do vereador ali, sobre do trabalho, acho que a gente tem que ver outras ferramentas. Temos que, agora estão vindo uma pandemia, trabalhar que realmente tenha emprego para depois fazer mutirões. Eu acho que vem meio contramão. Então, eu tenho conversado com ele, falei por que não apresenta o ano que vem, uma outra realidade para a gente fazer mutirões. Enfim, eu acho que é só uma questão mais de ego quando se fala que o vereador Jonas não aprovou o projeto, que não aprovou nenhum. A questão que eu vejo aqui também da segurança na escola, né? Veja que os profissionais, não muda a questão, é só
da forma que é. Nós não somos contra a segurança na escola. Ponto. O que, que a gente quer é que esteja segurança. A forma que está. Eu tive num curso onde o vereador John esteve, estava o João Roseno, está em casa, o presidente aqui, foi conversado bastante. Há vários entendimentos sobre a questão de o vereador gerar despesa para o executivo. Há vários entendimentos. Então, se baseia em alguns pontos. Vamos lá. Foi comparado aqui que o meu projeto, tem um projeto aqui que diz que uma profissional que já é, já está na estrutura, vai atender uma função. Veja bem, esse é um ponto. Agora, onde vem de encontro de um terceirizado, que vem 36 profissionais, gerando mais de 1.700.000, quase 2 milhões. Está aqui o pessoal da segurança, sabe que se fazer um contrato tem que botar férias, 13º, enfim, todos. Então vai dar um custo, vou chutar aqui uns 5 mil por profissional. Isso é fato. Então gera muito, muito despesa. Mas nós sabemos que a vida dos nossos filhos não tem valor. E nós não estamos contra isso. É só uma questão. Eu lá falei com o professor, lá nós estamos com essa questão. Claro, não vou falar aqui o nome do professor e tal, isso é jogar para a torcida. O que fazem é jogar para a torcida? Porque vocês estão com um pensamento positivo e eles, não, né? A situação, ela só quer jogar. Então aqui a gente parar com essa questão de politicagem. Veja você, cidadão. As nossas crianças, os nossos profissionais vão ter essa segurança nas escolas. É um trabalho que é, já ali, já foi falado aqui, que assim que aconteceu essa tragédia, a gente já teve essa preocupação. Se fala no STF, numa questão que também vem de encontro à segurança que é monitorada. Não é uma questão, é que agora é uma questão nova. É uma outra, surgiu uma outra realidade nas escolas, essa preocupação. Não é uma coisa que vem acontecendo. Infelizmente, né, por acontecer essa tragédia, a gente tem que pensar nas nossas crianças. E tem esse pensamento, tem esse entendimento. E aqui vim dizer que, se acontecer daqui 60 dias, Deus o livre, com as nossas crianças, nós ser responsabilizados. Mas, que isso? Vamos para... Para a lógica, né? Se tá, vai ter uma licitação. Já tem a data, dia 25 desse mês. A licitação, já tem o número de processo. Está aqui os profissionais, né? Dá meus parabéns aos profissionais da segurança. Estão passando por um momento difícil com essa pandemia. Enfim, e está lá, eles podem participar. Vai ser por pregão. Enfim, não, agora é só uma questão de lei, se não é lei. Daí, se fosse uma questão política, a gente ficava que era inconstitucional e pronto, e não dá para fazer. Não, a gente tem essa preocupação, a gente tem esse entendimento. A gente quer realmente que as coisas façam. Mas como o vereador Chico falou, quem sabe o ano que vem a gente acha uma forma diferente, mais segurança. Por quê? Um cacetete na mão. O cara vem com cacetete na mão, se ele vem com uma arma... Não adianta. Se ele está com uma arma, vai virar uma guerra nas nossas escolas? Não adianta. Temos que ter o bom senso. Mas, claro, temos que ter... A primeira atitude é botar a segurança nas escolas. Depois a gente vê se é por projeto. Porque se botar um projeto, daqui a pouco vai virar que tem que fazer concurso público. Aí, então, são 36 profissionais. Então, é assim. Essas são as questões. Né? Ah, não. Oi? A questão assim, a gente tem que trabalhar que as coisas aconteçam, que as coisas funcionem. Ficar batendo aqui que é inconstitucional e tal. Enfim, a gente está aqui dizendo que vai sim acontecer. E vamos cobrar. Está aqui todos os vereadores, vocês também. Nós vamos cobrar do executivo. E vamos cobrar. E estamos cobrando há um bom tempo. Então, assim, é muito fácil fazer. Vamos só ter uma ideia com esse projeto.
se acha uma brecha de 1 milhão e 700, então aqui o vereador Cris pode ver uma questão, que está ali uma brecha, não é contratando, é terceirizado. Aí pode. Aí a gente pode só jogar projeto. Então eu vejo assim que o vereador Peri, daqui 3 anos e pouco, tem eleição, se candidato a prefeito, seja eleito, e daí sim faça esse projeto. Muito obrigado, boa noite a todos e fique com Deus. Vai, presidente. Obrigado, vereador Jonas. Brincadeiras à parte, política só daqui 3 anos e meio. Obrigado, vereador Jonas. Submeto agora a deliberação do plenário. Tá sem som. Alô, alô. Oi. Submeto a deliberação do plenário as seguintes matérias. Projeto de lei número 035 de 2021. Será votado o parecer da CCJ que foi contrário à tramitação. Vota sim quem concorda com o parecer e não quem não concorda com o parecer. Especializada. Nós não estamos falando de contratação de pessoas para a prefeitura, nós não estamos falando de abrir concurso público, nós estamos falando de contratar uma empresa especializada. Quando nós vamos fazer uma pavimentação, a prefeitura contrata pessoas? A prefeitura contrata uma empresa que traz a equipe especializada. É assim que é esse projeto. Agora, vamos contratar... Não estamos falando em pessoa. Um outro ponto também tocado, que são 36 profissionais. Primeiro que essa é uma quantia que o senhor está dizendo. O projeto fala que é uma, no mínimo. Pode ter 2, pode ter 3, pode ter 4 por instituição. E, quando fala de vaidade, porque nós vamos continuar cobrando, cobre a estrada do Morro do Retiro, cobre as coisas que têm que ser feitas. Por que votar contra? Apenas por uma questão partidária? É essa que foi a minha colocação já na tribuna e é o ponto de defesa. O artigo 47 da lei orgânica é muito claro nas atribuições do prefeito. No parágrafo único, ele confirma os projetos de iniciativa do prefeito que são de contratar, criar secretarias. Isso é somente o prefeito. Agora, nós podemos apresentar projetos que gerem despesa. Num orçamento de quase 100 milhões de reais, quase 110, nós já ultrapassamos os 48 apenas em 5 meses, vamos gastar em torno de 1% pela conta que o senhor fez. E vamos ter um salário próximo a 5 mil reais, pela conta que o senhor fez. Porque na educação são 9 meses, não são 12 no ano. Então, é muito viável. Recurso nós temos, a prefeitura tem condição. O senhor sabe tanto que a prefeita não vai fazer? Qual é o amparo, qual é a dificuldade de aprovar o projeto? É apenas porque é da bancada de vereadores da oposição. Não tem outro esclarecimento. Nos traga os projetos, nós estamos votando o projeto 35, senhor presidente, é isso, né? Já rolaram nesta Câmara 34 projetos, né? Teoricamente. Quais nós votamos contra o executivo? Nós somos oposição. Partidariamente, mas não somos oposição à cidade. Nós votamos um projeto de auxílio ao hospital em menos de 24 horas, desrespeitamos o regimento, nós queremos o bem da cidade. Agora eu peço, vereador Magrão, vereador Jean, a minha esperança está nos senhores, porque isso não vai alterar o cenário se o município já vai fazer, dito pelo líder do governo, pelo líder do PL, pelo líder do MDB, não, já não vai fazer. Isso não vai alterar o cenário lá das escolas e tudo mais. Então, votem pela legalidade, por estar tramitando corretamente, as coisas saem dentro da lei. Prefeita amanhã, ela chega lá, sanciona a lei, no dia de contratar, se ela tiver que alterar, ela acrescenta, ela diminui, ela altera. Ela manda para a Câmara, nós estamos aí dispostos a discutir e aprovar. Era isso que eu tinha, presidente, muito obrigado. Presidente... Vereador João.
O senhor apresentou para nós agora, nós vamos votar o parecer contrário, né? Então, sim. Só que para ficar claro, eu gostaria que a Secretaria da Casa lesse para nós o parecer fundamentado do relator da Comissão de Constituição e Justiça, para a gente ficar claro o que ele fundamentou escrito, para a gente entender o que a gente vai votar, pode ser? Tem, como que não? Então, quando eles pegam ali o parecer... Pode falar, vereador. Presidente. Então, eu vejo assim, se for no raciocínio do vereador José Heraldo, falando que desse projeto, porque é o projeto deles e tal, poderia dizer eu, Chico e os demais, que a gente teve a preocupação, estava aqui nessa casa já falando dessa preocupação e vocês fizeram uma lei. Mas não é esse entendimento. Não é por ser uma... É a questão... que não cabe uma lei. Como eu falei, é caso que aconteceu, surgiu numa tragédia. Temos que ver, temos que agir, é o que estamos fazendo com o executivo, cobrando o executivo, para que a coisa aconteça. Aí, vamos ver uma melhor forma, qual forma ser, se é realmente isso. Me apresente qual é os municípios que já têm isso. Se não é tudo novo, se não é o que nós estamos falando aqui. Presidente, e as coisas vão acontecer. Presidente, é só uma questão de ordem. O que a gente não está discutindo o projeto. Eu acho que a gente tem que se ater ao ponto da sua chamada, que é o parecer da Constituição e Justiça. Então, o vereador Jonas é o presidente. Se ele apresentar dentro da discussão que o senhor pediu agora, para a gente falar sobre o presidente, o Jonas... E o relator, o vereador Christian, então a gente vai apresentar o parecer e vamos discutir o parecer. Votaram contra ou não. A gente não... só peço desculpa, vereador Jorge. Não, tranquilo. Nós tranquilo. Não estamos discutindo o projeto. Nós estamos discutindo o voto no parecer da CCJ. Se ele é constitucional ou inconstitucional, como os senhores votaram na comissão. Só peço atenção, presidente. Beleza, então. Obrigado. Presidente, concluindo ali, o artigo 47 da Lei Orgânica, como aqui... eles se baseiam que não tem a questão terceirizado. Mas o terceirizado que a gente está em discussão não é de uma empresa, mas de uma empresa que a gente sabe, por lei, tem que ter, no mínimo, 36 pessoas profissionais, porque se dá, é só fazer a conta, dá 12 horas. 6, 18 são instituições, são 36. Né? Então, eu vejo que isso é matéria do executivo. E o executivo já está apresentando para nós, já tem até a questão... Vereador. A questão... Presidente, deixa eu só concluir. Já tem até um edital, então eu não vejo qual é essa questão desse debate todo, dessa questão. Obrigado, presidente. Presidente, vereador Perim. É um debate, né? A gente tem que ter também esclarecendo, né? A gente vai falando e vai clareando mais as ideias. Vereador Jonas, para te entender, nós não estamos contratando ninguém, vereador. Nós estamos contratando uma empresa. Se eu contratar uma empresa para fazer as placas de sinalização da rua, quantas pessoas pode vir nessa empresa, vereador? Pode vir uma e pode vir 50. Nós não estamos contratando pessoas. O artigo 47 fala em contratar pessoas. Nós estamos contratando uma empresa com CNPJ, com sede. Cara, e assim, é 36 pessoas. Depois a gente pode perguntar para eles depois da sessão. No Brasil deve ter mais ou menos umas 1.000 empresas nesse porte. Aí pode ter uma com 10 funcionários, uma com 20, uma com 50, uma com 200. A prefeitura vai abrir uma licitação. Mas aqui não estamos dizendo que tem que ser essa, aquela ou a outra. A gente pede que ela seja criada essa possibilidade. Mas nós não estamos contratando pessoas. A Prefeitura de Sombrio contratou uma empresa para fazer as limpezas das ruas. Não contratou? Agora em fevereiro? Quantos trabalham? Ela não entra na folha de pagamento da Prefeitura. Ela não soma no percentual gasto de salário. Neste caso, senhor presidente, é a mesma coisa. Nós vamos contratar uma empresa para prestar esse serviço. A Câmara de Sombrio contratou uma empresa para fazer a transmissão das nossas sessões.
eles não são servidores da Câmara. É a empresa que presta serviço. Essa empresa de segurança, ela vai prestar o serviço para o município. Para o senhor entender, porque o senhor está dizendo sempre que nós estamos contratando gente que vai... Não, então... Entendeu? Entendi perfeitamente. Beleza. Mas quando se fala em segurança, tu tem o número de escola, de creches, tu pega o número de horário, é matemática? Dá 36? Não, pode não dar tô falando pessoas, estamos pode falando... Dar, tá, pode, só, pode só deixa 70. Eu só terminar o meu raciocínio. É só terminar o meu raciocínio, faz favor. Então, a questão é de uma empresa que vai gerar um déficit grande no município. Mas não é essa questão que está em discussão. Já está sendo visto isso. Mas eu não sei de qual forma tem que ser a lei que vocês propôs. Mas, enfim, isso é só para a gente também discutindo e conversando para passar para as pessoas que nos assistem. Era isso, senhor presidente. Obrigado. Eu vou pedir para o secretário, então, vereador Jimmy, fazer a leitura do parecer que foi dado pela CCJ, pelo relator da CCJ, para nós entender melhor ali o parecer. De licença, senhor presidente. Retira a máscara. O análise fundamentada da comissão da CCJ, elaboração de projetos de leis, compreende o processo legislativo municipal, conforme o artigo 43 da Lei Orgânica Municipal. Porém, o projeto em análise infringe diretamente o artigo 47, onde dispõe sobre as atribuições exclusivas do prefeito, precisamente o inciso 1º, sobre criação, extinção e transformação de cargos, funções ou empregos públicos na administração direta e autárquica. Artigo 46 do parágrafo único, inciso 7, diz que projetos de leis... Projeto de leis que dê criação de cargos, funções e empregos públicos deverão ser forma de complementar do artigo 47... No parágrafo único, não será admitido aumento de despesa previstas nos projetos de iniciativa exclusiva do prefeito. Em relação à técnica legislativa, tendo em conta o que estabelece a Lei Complementar número 95, de 26 de fevereiro de 1998, que dispõe sobre as normas para elaboração, redação, alteração e consolidação de leis. Destaca-se que o projeto encontra-se perfeitamente estruturado conforme o artigo 59 da CF do artigo 03 da Lei Complementar 95 de 1998. Conclusão do voto. Diante dos fundamentos legais e constitucionais impostos, bem como os ajustes propostos quanto às normas da técnica legislativa, esta relatoria disponibiliza o presente voto contrário à tramitação da matéria. Seria essa a análise, senhor presidente. Senhor presidente, só para mim concluir, a questão agora, só do meu entendimento aos nobres ali, como foi falado aqui, quando é uma empresa terceirizada, para limpeza de rua e tal, tu não tem como saber quantas pessoas. Aí está. Aí eu acho que cheguemos, peraí, é o que eu vou falar agora, vereador, sobre a matéria, o que foi votado à tarde. Quando se não tem quantas pessoas vão trabalhar na terceirizada, como foi citado aqui da grama, tudo bem. Mas estamos falando de uma matéria que a gente sabe de quantos profissionais precisa, qual o valor estimulado também. Então, como não é matéria do executivo? Se eu tenho aqui, são 18 entidades, entre creches e colégios. Sabe-se que a lei ela tem que ser, 12 horas, não pode, acho que está os vigias, 12 horas, teria que ser dois turnos, ou 12 por 36. Isso está na lei. Então a gente tem todo essa questão. Toda que é a legislação diferente. Já então, construída. Por isso, então, por isso que está no artigo que aqui
o relator nos passou no 47. Ele vai. Só não está da forma que vocês dizem. Entendeu? Não tá, acho que esse é o raciocínio. Pode procurar uma semana. Artigo 47 jamais fala dessa questão. Nós não estamos criando cargo nem nada disso. Isso é a defesa. Eu vou respeitar, apesar de não concordar. Se tiver algum vereador que ainda não participou da discussão... Presidente, quando eu pedi para escutar o parecer, eu queria escutar o parecer para me manifestar. Posso manifestar agora? Então tá, mais um minutinho então. Isso, um minutinho rapidinho. A repercussão geral que a gente traz junto ao projeto, que está na justificativa e apresentado junto ao projeto, ele é de 2016. Tá? E repercussão geral, entende-se por lei que é repercussão geral, vale para ti e vale para todos. Foi um caso isolado na tese 97, lá no Supremo Tribunal Federal do Rio de Janeiro, que eram compra de câmaras de segurança. E aí isso é repercussão geral para a questão da despesa. O que a gente está tratando dentro do parecer é a constitucionalidade ou não. Não é o objeto da matéria. A gente tá falando sobre a fundamentação do parecer. É sobre isso que a gente está discutindo. Não adianta nós avançar. A gente pode avançar sobre a discussão do projeto se o projeto aqui nós derrubar o parecer da relatoria e aí volta para as outras comissões. Agora, do contrário, a gente só está voltando aqui o relato. Não é isso? Me corrijam se eu estiver errado. É isso. Não, você está falando sobre contratação. Então, e eu estou apresentando, presidente, já de antemão, e aí até indico já o meu voto, de que eu não concordo com a inconstitucionalidade, ele é totalmente constitucional, para que todos saibam, tá? É constitucional, sim, e o meu voto é a favor, é contrário o parecer do relator da CCJ, presidente. Em votação, então, projeto de lei número 035/2021, sendo que será votado o parecer da CCJ, que foi contrário à tramitação. Vota sim quem estiver a favor do parecer da CCJ e não quem não estiver a favor do parecer da CCJ. Solicito que o primeiro secretário, o senhor Ademir Cardoso, proceda à chamada dos senhores vereadores. Vereador Ademir Cardoso, sim. Vereador Adriano Coelho de Jesus. Sim. Vereador Cristian Constante Luquina. Sim. Vereador John Elias Ramos de Oliveira. Sustento meu voto, não. Vereador Fernando da Silva Pereira. Não. Vereador João da Silva Silveira. Não. Vereador Fernando da Silva Pereira. Não. Vereador João da Silva Silveira. Voto sim. Não. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da Silva. Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim.
Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Vereador Fernando da... Precisamos ouvir. Meu voto é com o relator, voto sim. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Enquanto o calendário oficial de eventos municipal, junto com o mês dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente.
Foi no calendário oficial de eventos municipal, meio dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Foi no calendário oficial de eventos municipal, meio dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Foi no calendário oficial de eventos municipal, meio dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Foi no calendário oficial de eventos municipal, meio dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Foi no calendário oficial de eventos municipal, meio dedicado à conscientização para ações sustentáveis em prol do meio ambiente. Foi no calendário oficial de eventos municipal, meio dedicado à conscientização para ações sustentáveis. Sim. Vereador Juvenil Manuel Colares. Vereador, momento da discussão passou. Vereador Marilon Cardoso de Moraes. Sim. Vereador Jean da Silva Albino. Sim, está aprovado. Projeto de lei número 037/2021, projeto de lei número 038/2021, indicação número 002/2021, indicação número 006/2021. Por fim, quero agradecer a participação dos presentes, da imprensa e autoridades que participaram desta sessão. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrados os trabalhos e convoco os senhores vereadores para a sessão ordinária a realizar-se no dia 14 de junho de 2021, às 18h30. Está encerrada a sessão. Obrigado e uma boa noite a todos.